Guria sabe que esse guri é bem homofóbico, bem bobalhão. Todo mundo, um monte de gente não gosta dele, que ele se acha todo tipo, todo riquinho, isso e aquilo, sabe? E um monte de gente aqui falando agora que era a coisa mais bem feita para ele. Porque ele se acha tudo, mas é. Uma vez ele passou aqui no salão e eu fiquei olhando para ele e ele me perguntou: o que que tu tá olhando, puto? E eu, ai, tá, né? E aí agora tá dizendo Deus tarda, mas não falha. Toma, viu? Tá aí, ó, com um tiquinho pequeno e gozando em 1 minuto e meio. Mas essa história do Tiquinho pequenininho igual a 1 minuto e meio, meu Deus. Oi, Duduzinho, meu bem. Tudo bem contigo? Dudu, pelo amor de Deus, não sou eu aí nesse áudio não, viu? Pelo amor de Deus. Jamais eu tocaria num assunto desses, né? Mesmo que tu tenha um pau pequeno, mesmo que tu goze em 1 minuto e meio. Mas cada um com seus problemas, tu não acha? Não, jamais eu faria isso. Te acho uma pessoa bem do bem. Jamais eu falaria isso. Voltamos então, primeiro podcast do ano de 2023. E estamos completando um ano. Um ano de podcast. Quem Pra quem achou que diria? nós ia falir? Opa, opa. Ó, já, Quem diria que o Cassiano ia durar um ano, né? Tu viu, no início tu achou que nós ia acabar em três uns episódios? 3 meses, é. Acho que nós ia durar. Três episódios no Eu terceiro? tava dando uns 3 meses pra nós durar. E tamo aí, ó, firme e forte, Deu guerreiro de certo. fé, né? Deu certo. Tá feliz hoje? Tô feliz, cara. Tô um pouquinho melhor hoje. Dudu tá com um problema hoje. Hoje ele tá Caganeira. definitivamente com todos os sintomas. Não só ele, mas todo o pessoal lá da Showtime também. A gente fez uma festa aí, que é a festa de final de ano, né? Que Meu Deus. foi de início de ano. Foi dois dias de festa, tipo de cigano. Daí a gente fez lá na casa do Barão. Até agradecer o Barão lá do Rockets. Doou a casa, desculpa lá que nós Quebrou destelhamos a casa. O Will quebrou o chuveiro. Botamos o barco dele, nem sabemos onde é que tá o barco dele. Mas no final deu tudo certo, né? O mais prejudicado foi nós, que os guris estão tudo cagando mole, faz 3 dias já. Todo mundo, velho, todo mundo. A Fábio dormiu no banheiro? Fábio dormiu no banheiro, sentado no vaso com um balde no rosto. O que não Que era sai por baixo, sai uai, por cima. Coitado. Mas vamos ficar bem, né? Viu só se alguém sentia aqui dentro da sala aí hoje algum cheirinho desagradável, é o Dudu, tá? Tá só, ó. É só nas beiradas, lá em cima e descido, querido. Mas vai estar tá se hidratando já, né? Tô.
E vamos falar um pouco do nosso primeiro podcast hoje do ano. O ano passado nós começamos no dia 8, esse ano começamos no dia 7. Tá nos aparelhos, vai explodir essa bosta aí, o que que tá acontecendo? Ele tá acabando a bateria. Mas, completando um ano então. Um ano, cara, amanhã completamos um ano. E nós temos que lembrar que nós começamos o podcast no aniversário do nosso... O nosso ouvinte, sei lá como é que fala. Quem? Esqueci o nome dele, faz um mês já que eu não faço. Igor. O Igor? Ah, o Igor. Tá de aniversário. O Igor é o cara que chega todo o podcast que a gente faz, ele é o primeiro a estar online. E esse também foi, ó. Mais uma vez. Mais uma vez. Parabéns então, Igor. Só não vamos te mandar presente porque nós estamos tudo quebrado. Esse ano começamos 2023 tentando ganhar dinheiro e não conseguindo. Então espera mais pra metade do ano. Viu, vamos falar do quê? Nós temos que falar primeiro. Dos nossos patrocinadores, com certeza. Nossos patrocinadores que ficaram. Que permitem, né, nós continuar. O que? Então você, ó, já acabou o ano, começamos 2023, esse ano nós vamos moer, se Deus quiser. Já estamos em busca aí, então você que quer deixar um toquinho pra nós, passa baixo, bota debaixo da porta aqui no Pacheco Fotografias, né? Só avisa ele. Não, agora, mas é bem sério isso, né, cara? Quem quiser apoiar aí o projeto, todos os sintomas, as portas sempre estão abertas. As minhas não, mas as do Dudu sim. Né? Então, vamos falar dos que ficaram ainda com nós, né? Mais um ano, mais um ano com nós agora. Mais um ano. Iniciando. Vamos falar do primeiro, então. O primeiro começou, desde o primeiro podcast, sempre teve com nós, né? Exatamente. Os dois primeiros, os né? dois primeiros, né? Deixa eu ver, os dois, três primeiros, os né? Os três, os dois, três. Os quatro primeiros. Os seis primeiros. Os seis primeiros. É, daí, tu não. É, os seis primeiros, os outros dois ali vieram depois, de susto. Primeiramente, então, desejar também um feliz aniversário, mas desliga essa bosta, mano. Vai explodir, cara. Eu vou dar um soco nesse computador. É que meu carregador tá estragado. Então, o pessoal da Companil aí também, quiser mandar um carregador pra ele, e conseguir um mousepad pra ele outra vez esse ano, já tem que mandar um novo pra nós. Já tá com a orelhinha de burro, igual os cadernos do guri que não ia na aula. Vamos falar dos nossos patrocinadores, então. Primeiramente, né, agradecer a oportunidade de estar também com nós mais um ano aí no podcast, pessoal da BR Fonia, né, nossos patrocinadores aí desde o primeiro programa do podcast, todos os sintomas. Pessoal da Companil Loja que mandou esse mousepad pro Dudu, agora pode mandar um carregador do Acer, né? Não, vou ter que dar um jeito nesse carregador. É? Mas, na verdade foi o ano inteiro ele ficou assim, subiu e não viu. Eu tenho que ir lá levar, ó. Ele já tá avisando, tá pedindo ajuda. É, tá no TI. Socorro! E quem que é o nosso outro patrocinador? Além da Companil e da BR Fonia. Stephen Bebidas e Shop Brahma Express, que é o... É um collab. O double deles, aí, né? É os dois collab que estão fortemente com nós aí. Desde o início, mandando o kit aí pros guri beber. Água, energético, cerveja, né? Será gelinho. Que o Marcelo Stephen vai vir aqui? Cena. Nós podíamos arrumar ele, né? Arrumar ele? Não, ele não que dá uma arrumada nele pra ele vir. Vamos fazer um convite especial pra ele, então. Ah, vai ser complicado assim. Bom, agora pronto. Você pode. Não tem um Pacheco aí, não, computador? Tem. Presta pro guri aí depois. Pessoal da Apple Mania Celulares também, a Morgana, nossa parceiraça desde o primeiro podcast também, apoiando a gente aí. Agora vai ser mamãe, não sei se já nasceu, nasceu ou não? Não nasceu ainda. Não nasceu. Tava bem bom o chá de bebê que convidaram nós, né? O Lucas convidou nós pro chá de bebê. Tu gostou? Eu achei muito ótimo, tava bem legal, Lucas. Eu não gostei tanto. Não gostou? Não fui convidado? Eu também não. Pois é. Mas é já pra deixar, né? Vai que ele convida nós pra um churrasco, alguma coisa. Já temos um churrasco pago quinta-feira, então, no Mogar, né? Que durou um ano. Durou um ano, o cara veio aqui, faz um ano o cara veio aqui no podcast, mas vai sair. Vamos botar fé que quinta-feira ele não vai desmarcar. Pessoal do Gago Bikes e Fitness, então, esse aqui tem que estar, né? Porque... Dou de mundaréu de dinheiro pra ele todo mês, ele não me dá pelo menos 50 pila por mês. Tá louco, Deus. Loja Boniclide também aí do nosso parceiro Anof que tá assistindo. Tá assistindo? Tá assistindo. Ele é fã do buscar. Vini também, né? Ele é fã do Vini. É. Fala aí, chama aí o Vini. O Vini? Vamos chamar. Não, primeiramente agradecer também nossos apoiadores. Delivery Much Santa Rosa, então tem hoje cupom de desconto? Tem. Como é? Hashtag Sintoma Fome, tá? Se quiser utilizar o
Delivery Munch, abaixa o aplicativo, quem não tem. Já aproveita, hoje tem promoção de hambúrguer. R$24,99. O hambúrguer top, hein? E dá pra utilizar também o cupom de desconto junto com o hambúrguer. Mais barato que um mais X. Mais barato ainda. Mais 10%. Aí. Mais barato que um X, às vezes. Então aproveita aí. Pessoal da Doom Store, né? Eu tô fazendo 10 anos hoje. Não sei se é hoje ou se é esse ano, mas tô fazendo 10 anos de loja, o Fagner. Acho que esse ano. Ele deve estar com 25, e com 15 ele já tinha uma loja. Vendia camiseta e coisa. Mega empreendedor. Fagner Kunz. Toma 48 energético por dia. Pega e o mandou presente, um presente, que ele deixou, né? Pra nós, né? Pro mandou Vini. Um presente aqui pro Vini. Erótico. Mandou umas balinhas aí de. Esse aí, tu toma uma bala, Vini. Tá, eu vi isso aí. Essa aí é um presente aí do Todos os Sintomas, juntamente com a loja Doom Store aí do Fagner Kunz. Fez pra ti esse presente especial aí. E também o Cabeça de Chancho, né? Nosso patrocinador também. Barbearia tradicional, é. Né? Que tá, os guris tão cheios lá agora de funcionário, de que colaborador. Tá lá, cara? Tu viu? Tem uns 5 lá agora. Parece um... Se não tem horário com um, tem com o outro. Uhum. E outra, melhor ainda, tu pode marcar teu quarto pelo aplicativo. É só tu acessar o aplicativo, tu vê lá qual barbeiro tem disponível e o horário dos barbeiros. O aplicativo é App Barber. Como tu sabe que ele tinha aí? É teu celular? Claro. Tá. Então vamos falar do nosso convidado de hoje. Como é que nós podíamos anunciar ele? Esse cara aqui, cara, ele é além de um empreendedor, ele é multifuncional, né? O cara tem umas 15 empresas. Uma impressora? Multifuncional. É uma impressora? Ele tem várias funções na vida, né? Empresário de pessoas, de ramos alimentícios agora também. Hoje ele vai contar pra nós... Ah, meu, tá? Foda esse computador aí, meu. Meu, foca no que interessa, deixa o bip. Vou achar que ele tá aqui na UTI, aqui, tá virado na água, aqui, no soro. Cara, mas ele é um empreendedor, mas ele tá se indo, vocês podem escutar pelo barulho. Mas é sinal que ele tá com vida, né, cara? É, não, você tem que se preocupar. Tá, eu não vou usar hoje, então, tá? Obrigado. Pronto, agora sim. Pronto, tudo certo. Vocês podem conhecer ele, um cara aí da cidade de 13 de Maio, mas não é natural de 13 de Maio, né? Sou. É? Mas tu foi pra que lado? 13 de Maio. Vocês viram que os entrevistados estão sabendo tudo. É, né? Hoje nós vamos conhecer, assim, nós estamos aqui pra se conhecer, se aventurar. Então, uma salva de palmas para Vinícius Kaiser aqui no podcast. Vamos, bem-vindo. Vini! Obrigado. Seja bem-vindo, Vini. Tá nervoso? Não, pior que não. Tá tranquilo? Tranquilo. E aí, Vini, como é que tá essa tua vida com pouco tempo? É, tá bem pouco tempo. Não consegui nem tirar uma foto contigo, né, pro? Pois é. Tive que fazer uma montagem de longe, porque... Tu gostou hoje... da montagem? Ah, ficou triste. O Dudu é fera, não. Tu que fez. Hoje, tipo, barro, eu quase nem tenho tempo pra nada, cara. Eu moro em 13 de Maio, mas ontem tava em Araranguá, hoje 13 de Maio, hoje Santa Rosa... Segunda-feira já tô na estrada de novo. Então tenho muitas funções que eu tô fazendo e hoje eu tô vendo mesmo que o tempo é curto. Hoje meu dia podia ter 72 horas, que seria pouco, eu não conseguia fazer tudo, né? Então hoje eu tô entendendo aquela frase, realmente, tempo é dinheiro, né? Um uhum. monte de gente fala e realmente, hoje tento me virar nos 30. Tu é o Pedro e o Bino ao mesmo tempo mesmo na estrada. Tempo. Mas me conta, Vini, quem que é o Vinícius Kaiser? Da onde vem, do que se alimenta? Cara, eu sou natural de 13 de Maio, né? Eu nasci e fiquei até os 13 anos de idade em 13 de Maio. E eu sempre fui um garoto problemático, né, no colégio. Então eu estudava no Dormeto, que era um colégio particular. Tu é do fundão. Do fundão e mais um pouco, né? Então eu comecei a dar problema no colégio e me expulsaram, eu rodei. Me empurraram até onde deu, porque era colégio particular, né? Então estavam ganhando. Então, daí, no caso, eu rodei na sétima série e minha mãe falou, não, então tu pega e vem morar comigo. Minha mãe e meu pai tinham se mudado da cidade e foram tentar a vida no litoral lá, que era bem melhor, 13 de Maio é pequeno, né? Então, eles foram pra lá, meu pai pegou uma oportunidade boa, trabalhar na Corsã lá, então ele tava tocando a vida lá. E tu ficou aí? E eu fiquei aí com a minha tia, morando com a minha tia e com as minhas irmãs. Então, eu sempre fui um cara que deu problema, dizer que é a ovelha negra da família. Até minha mãe brinca com isso, né? Eu sempre falei pra ela também.
Então, nisso, quando eu comecei a dar problema, minha mãe falou, ah, então vem morar pra cá, que daí a mãe te cuida, digamos assim. Então, eu fui com 13 anos pra praia, fiquei lá até os 18 anos, mais ou menos. Não se queimou? Não, mais ou menos. Lá também dei bastante problema lá. Também dei bastante problema, mas eu tava embaixo, tipo, da asa dos meus pais, né? Então, eles estavam cuidando de mim lá. Só que eu sempre fui uma pessoa, tipo, que eu enxergava oportunidade nas coisas, né? Eu nunca gostei de estudar, sempre briguei com a minha mãe, desde quando eu comecei a estudar, eu falava, cara, eu vou ser alguém na vida sem estudo. Eu não tô incentivando ninguém a largar o colégio, eu vou... Mas entendeu? Eu, tá me incentivando entendeu? Eu. Só que eu sempre fui assim, tipo, quando me dava uma tarefa pra fazer, eu fazia aquilo da mais perfeição possível. Então, eu sempre fui objetivo. Nunca perdi tempo com outras coisas, né? Que nem eu falei, não bebo, não vou em festa, não uso droga, não faço nada. Eu foco sempre no que eu vejo que eu posso ganhar para ter uma vida boa e para ter o que eu quiser daqui a um tempo, né? Então, como eu sou novo, né, eu quis sempre montar uma base para mim enquanto eu sou novo, né, não perder tempo, né? O perder tempo que eu digo que, cara, tu vai em festa, tu perde 2, 3 dias da tua vida, até se recuperar, outro dia tá mal, isso e aquilo. Então, o que eu pensei? Cara, esse tempo eu não quero perder. Eu quero pegar e construir uma coisa enquanto eu sou novo e depois, cara, eu faço o que eu quiser. Mas daí o pessoal fala, ah, mas e se tu morrer? Foda-se se eu não morrer, entendeu? Então, o meu objetivo é isso. Então, eu sempre fui assim, enxerguei objetivos e enxerguei coisas que as pessoas não enxergavam, oportunidade, vamos dizer assim, né? Então, com 18 anos eu abri uma loja, quando eu logo voltei para 13 de Maio, eu voltei com 18, 19 anos morar para 13 de Maio, porque minha tia tava precisando de ajuda, que minha avó já tava mais de idade. Então, eu vim nas férias pra 13 de Maio e eu vi que não tinha loja de suplemento em 13 de Maio. Porque eu tava começando, eu comecei a academia e nisso era muito novo naquela época, né? Então, tipo, não tinha loja de suplemento, era difícil ter, até na praia não tinha. Então, era uma coisa nova que tava chegando, tipo, o pessoal tava meio que se estruturando. Então, quando eu vim de férias pra cá pra ajudar a minha avó, eu vi que não tinha. Tipo, loja de suplemento. Eu já fazia academia. Aí eu pensei, cara, o que, que eu vou fazer? Eu quero morar pra cá de volta, então vou inventar uma desculpa pra tentar empreender aqui. Né? Então eu peguei e fiz uma sociedade com uma pessoa lá, que depois deu B.O. Aí vim pra 13 de Maio, abri a primeira loja de suplemento de 13 de Maio. Né? Foi minha, Suplementos, com 18, 19 anos de idade, isso, né? Então, como é que era o nome? Suplementos. Tipo, camaleão, né? Camaleão. Camaleão, é. E daí eu abri a loja e, cara, nos primeiros 3, 4 meses, assim, tipo, disparou as vendas. Porque todo mundo comprava da internet e mal é mal comprava. O pessoal do interior, tipo, nem é acostumado a comprar na internet. Nem sabia. Então, meio que comecei a estudar suplemento e tal. No começo, quando eu comecei a treinar, meu pai e minha mãe eram o contra. Ah, tá tomando essas porcaria aí. Daí eu meio que escondi as coisas. Mas, no fim, eu entendia eles, né? Então, daí eu abri a loja de suplemento e os primeiros meses foram muito bons. E eu pensei, cara, vou ficar rico vendendo suplemento, porque ninguém tinha, não tinha nas farmácias, não tinha nada. Só que cidade pequena, cara, o pessoal começa a crescer o olho. E isso é fato, tipo, já comprovei diversas vezes. Então, o fornecedor ia na minha loja e daí ia na farmácia do lado, ia na outra. Quando veio, deu 2, 3 meses, todo mundo tava vendendo a mesma coisa. E aqui em Santa Rosa tinha uma loja bem forte, que era a Extreme, que era do Sanajoto, né? E daí ele foi lá e abriu uma também em 13 de Maio. Deu mais 2, 3 meses, já tinha 3, 4 lojas e as farmácias vendendo as mesmas coisas que eu. Só que eu vim lá de baixo, né? Então eu não tinha um poder aquisitivo pra botar de frente com a farmácia que botava o mesmo produto que eu em 10 vezes no cartão sem juro. Porque o foco deles não era vender suplemento, era remédio. E era ter tirado dali. Então, as pessoas que compravam comigo, pô, a farmácia lá vendo a mesma coisa em 5, 6 vezes no cartão e, puf, migrava pra farmácia. Então, eu tinha uma clientela ali que eu fiz fixa, só que não era mais aquela mesma coisa. Então, foi quando começou a baixar as vendas e eu pensei que meu ponto era ruim. Eu tinha ali na Pascoaline, ali na frente da Por Menos, não sei se você conhece. Então, eu pensei, cara, eu vou ter que ir pro centro. Só que pra ir pro centro, eu preciso de um sócio, de um outro sócio. Eu tinha... Posso contar o que deu? Bora, claro. Tá. Então, eu tinha um sócio que ele, na verdade, ele me usou pra captar um dinheiro do banco, né? Que ele... Era ele, a mulher dele e eu, de sociedade. Então, cada um pegou 10 mil reais na época e com 10 mil eu abri minha loja. Só que eu abri minha loja em 13 de Maio. Ele abriu a loja dele lá na praia, onde eu era sócio dele. E a mulher dele pegou o dinheiro pra abrir o salão de cabelo dela.
Então eles pegaram 20 mil e eu 10. E como eu era sócio dele, o que, que eu vendia aqui eu tinha que repassar para ele. Só que ele não tava repassando o dinheiro para mim lá da praia, do litoral. E daí eu pensei, cara, foda-se, também não vou repassar para ele. Então eu fiquei fazendo isso. E daí um dia, era num domingo, eu cheguei a polícia lá na frente da minha loja. Daí eu pensei, ué. E o meu sócio, ex-sócio me ligando, né? Aí pensei, ué, o que que deu? Aí cheguei lá, ele tava lá e ele tava exigindo que eu dava metade da loja para ele. Só que, cara, a polícia, tipo, ele nem me ligou simplesmente. Ele falou, meu, eu tô aqui, eu quero metade da loja, que acabou a sociedade. Eu falei, ah, tu quer metade da loja? Daí eu falei, então abre aí, a loja é tua, abre aí a loja. E ele, ah, não sei o que, não sei o que. Daí minha tia já começou a se apavorar, né? Mais de idade ela. Aí eu pensei, ah, quer saber, meu? Peguei, abri a loja e falei, o que que é teu aqui? Ah, esse pote é teu, beleza. A gente tem sociedade? Sim. Abri o pote, joguei metade fora, falei, a minha parte joguei fora, a tua parte faz o que tu quer. E comecei a abrir o suplemento, tipo, jogar a minha parte fora e foda-se a dele, porque igual eu não ia poder vender o pote aberto, mas ele enlouqueceu. Aí ele falou, ah, então me dá os móveis, não sei o que, e fica com o suplemento. Eu falei, ah, então beleza. Ele pegou os móveis lá, só que os móveis estavam no nome da minha mãe, né, que ela que tinha dado o cheque e essas coisas assim. E daí eu meio que fechei a loja ali, meio que corrido, um monte de pessoas viram ali da Por Menos, que tava aberto no dia. Então, ainda bem que minha mãe, ela é meio que trabalha com um grupo de advogados, e ela pensou, cara, vou meter um processo nele, porque ele não podia ter feito isso. Se ele chegasse e conversasse numa boa, tipo, ah, meu, vem aqui, não tá dando certo, vamos fazer isso, então vamos dividir, beleza, entendeu? Mas ele chegou com a polícia, nem nada, tipo, me assustei, cara. Aí, no fim, eu tirei a sociedade, e daí um amigo meu falou, cara, vamos fazer o seguinte, então, vamos mudar o ponto, vamos pro centro, aí eu faço um empréstimo e a gente gruda a loja lá no centro. Daí ele fez um empréstimo, eu tinha mais ou menos uns, cara, 15 mil reais de produto, ele foi lá e botou mais uns 10. Daí a loja, tipo, ficou maior, mas só que ficou no centro, num ponto do lado da academia ali do Chico. Uhum. Aí foi indo, só que aquilo, tipo, não, cara, não tava mais dando. Aí pensei, o quê, cara? Vou botar roupa. Aí comecei a botar roupa, comecei a meio que mudar as coisas ali. Aí o pessoal pegava suplemento do Paraguai, vendia bem mais barato que eu. Falei, cara, não tem como competir aqui, cara. Tipo, não tem. O pessoal ia de mochila na sexta, voltava no sábado cheio de suplemento importado, vendendo a creatina 40 pila. E eu vendia 80, porque eu tinha que pagar, tirar minha parte, pagar o meu sócio e pagar aluguel, ainda que não é barato, né? Então, no fim, eu pensei, cara, o que que eu vou fazer? E daí veio a minha jogada de mestre. Até eu tinha brigado, o Carioca veio aqui, né? A gente era brigado, cara. Até ele deve estar assistindo aí, né? Um abraço pra ele. A gente era brigado porque ele comprou a loja do Sanajoto. Sanajoto, na época ali, por causa disso que eu fiz, eu pensei, cara, quer saber, meu? Eu vou fuder todo mundo. Aí, o que que eu fiz? Me reuni com o meu sócio. Falei, ó, meu, quanto que a gente paga o whey? Nós pagava 60 pila na época com um potão do whey. Tá, bota a 65. Aí ele me olhou assim, ué, por quê? Não, vamos só pagar o aluguel e foda-se, mano. Vamos pegar 100 pila, 200 pila por mês pra nós e azar. Vamos torrar todo mundo aqui na região. Então, tipo, o pessoal vendia whey a 180, nós vendia a 65. Porque nós botava 5 pila no bagulho, tá ligado? Tá ligado? Aí quem que ia bater em nós? Eu tirava pra repor o mesmo whey. E ficava com 200 pila ali por mês pra mim, meu sócio, mesma coisa, e foda-se. Aí os caras de Horizontina me ligando, ô, meu, onde é que tá pegando esses produtos aí? Os caras de Juiz me ligando, ué, e essa margem aí, de onde é que tu fala? Que margem, meu? Botava 5 pila, 10 pila em só cada pra... produto e foda-se. Só pra pagar aí tirava o aluguel, botava ali 1,5 mil de aluguel e botava os produtos. E daí a jogada de mestre foi assim, ó. Aí eu pedi 30 dias do aluguel e daí eu botei os mesmos preços de tudo. Aí eu falei, ó, meu, agora nós vamos vender tudo por preço baixo. Ele ficou 3 meses fazendo isso. Então, tipo, a galera toda tava comprando com nós. E daí eu peguei uma loja em Ijuí, Nutriox, que era uma revendedora, eu acho, na época, distribuidora. Fui lá e comprei o whey da Gold lá por 100 pila. Botei o whey da Gold, que era 230, que a galera vendia por 100 real. Só pelo mesmo preço. Aí juntei um estoque de 30 dias. A gente vendeu tudo aquele estoque, só que a gente não precisava mais ter pago o aluguel, porque eu já tinha pedido os 30. Então, tudo que eu vendi na loja, daí sobrou. E a galera não conseguiu manter os mesmos preços que eu. Aí, o que começou? Loja tal teve que baixar o valor. Loja tal fechou também. Loja Y fechou. Aí sobrou um, dois. E o último foi o Carioca que sobrou.
O cara ferrou com o sistema de suplemento. É, mas vai ser empreendedorismo agora. E daí, tipo, aí fechou. Isso aí é uma baita de uma jogada, porque se alguém estiver assistindo o 13 de maio, não, e o Vini abrir agora o frango, não abre o frango. Não abre o frango, 13 de maio. Você já sabe, hein, abrir o frango, ó. Ele vai se atracar vender galinha na rua lá, 5 pila. E daí, tipo assim, 13 de maio é uma cidade pequena, e todo mundo, ah, onde é que tu vai trabalhar, cara? Tu era dono de loja, agora tu vai trabalhar de funcionário. Tipo, foda-se, tá ligado? O que era é trampar. Aí eu comecei a procurar uns lugares assim que eu achei que era bom de trabalhar, só que todo mundo fala assim, ah, cidade pequena não tem emprego. Cara, isso é a maior mentira que existe, sim, mano. Tem emprego, só não tem pessoas que querem trabalhar. Uhum. Simples, né? Pessoas que querem trabalhar não existem hoje no mercado. Quem tem loja, quem tem é dono de um negócio, não acha uma pessoa capacitada para tal função. Porque o que, que a galera quer hoje em dia? Pô, a galera quer curtir, meu. Foda-se o trabalho, o funcionário quer ganhar mais que o patrão. Ah, meu patrão trocou de carro, olha eu aqui. Tá, então vai empreender, tá ligado? E daí eu vi um lugar lá, porque eu não queria trabalhar de sábado, né? Eu, tipo, não queria, queria ficar de boa sábado. Aí eu vi um lugar lá, eu cheguei num lugar, Mariana Bobinas, lá em 13 de maio, um lugar muito bom. Aí fui lá largar um currículo, eu cheguei lá, eu falei, ah, o dono tá aí? Ah, o dono saiu, tá, então amanhã eu volto. Eu peguei, saí, no outro dia eu fui e falei com o senhor Luiz. Daí falei com ele, ó, fechei uma loja tal, que era uma oportunidade, isso e aquilo. Cara, no outro dia eu tava lá, experiência. Aí fiquei, acho que uns 20, 30 dias trabalhando de auxiliar. Depois já me botou na máquina lá de fazer aquelas bobinas de cartão de crédito. Fiquei 4 anos lá. E foi ali que, tipo, começou a virar o jogo. Porque eu tava lá todo dia, cara, pensando uma ideia pra, tipo, mudar de vida. Pensando uma ideia pra mudar de vida. Aí foi quando eu conheci o marketing multinível. Então ali, nesses 4 anos, cara, eu saía da minha loja, eu saía lá da fábrica, eu pegava carona com um brother meu, aqui de Santa Rosa, Robson Senna, não sei se vocês devem conhecer, sim, que trabalhava na academia, uhum, ali, e nós ia pra reunião, aquelas reuniões ali, os caras, ah, mudar de vida, isso e aquilo, e eu escutava a mesma coisa, cara, todo dia, eu decorava o que eles falavam, mas eu tava lá, tipo, pra tentar... Já foi plantando a sementinha. Tipo, ó, preciso fazer isso. Aí a galera subia no palco, ah, o fulano e tal era pedreiro, hoje tá com carrão, isso e aquilo, e tipo, e pra mim ia brilhando o olho, sabe? Então, o multinível pra mim, eu vi que era uma ferramenta, e é até hoje, cara, até hoje, né? Uma ferramenta que, cara, qualquer um, pega um cara da rua ali, o cara trabalha direitinho, pode transformar a vida dele. Em poucos anos, vamos dizer assim, mas bem trabalhado. Então, foi quando eu comecei a escutar essas palestras e tal. E daí a grande virada de chave minha foi quando eu tava na máquina aqui, ó, fazendo bobina de cartão de crédito e passou um Camaro amarelo assim na frente, que tinha, era calor de a porta aberta lá do negócio, lá da empresa. Aí passou um Camaro amarelo, aí eu falei pro meu amigo, ó, meu, isso aí eu vou ter um dia. Dele, deu é, dele, cara, trabalhando aqui tu nunca vai ter. E aquilo assim foi um soco na minha cara, e eu fiquei pensando a tarde toda, trabalhando aqui tu nunca vai ter. E é verdade, eu nunca ia ter um carro, uma casa boa, um tipo um estilo de vida diferente trabalhando pra alguém, ganhando lá R$800, ganhava 800 pila na época. Então eu pensei, cara... Quantos anos atrás isso? Faz o quê? Uns 8 anos por aí, 8 anos atrás. Aí eu pensei, cara, vou esperar um pouco e vou pedir um aumento. E daí foi na época ali que tinha subido o bagulho do governo e todo mundo lá pedia 100 pila, 200 pila de aumento, ninguém ganhava. Aí os caras, ah, vou pedir aumento, senão eu pedi as contas. Os caras 20 anos trabalhando na mesma firma. Senão eu vou pedir as contas e tal, eles iam sorrindo, voltavam assim, ó, cabeça abaixo. Depois pensei, bah, vou lá. Aí cheguei lá, pedi R$50, cara. Lembro até hoje, 50 pila, e não me deu. Aí eu pensei, tá, voltei. Ah, vou acabar com ele. Aí eu falei com o Robson, meu, então eu vou fazer o seguinte, ó, segunda-feira eu vou pedir minhas contas e tu vai me ajudar, tipo, a mudar a minha vida. Ele, não, vamos fazer isso, aquilo e tal. E me pilhou bastante, era o multinível. E daí me pilhou bastante e cheguei segunda-feira lá, chamei o Luiz lá pra um canto e falei, ah, meu, eu quero tentar uma outra coisa. Tipo, eu não quero sair brigado aqui contigo, não quero botar atestado pra tu me mandar embora, que nem 90% das pessoas fazem. Falei, eu não sei o dia de amanhã, posso querer voltar aqui e trabalhar contigo, não sei. Tipo, quero tentar uma experiência nova. E daí fui, daí ele me fez o acordo lá, fui uma das primeiras pessoas que ele fez o acordo. Devolvi lá a multa pra ele e tal.
E daí fui pro multinível. Então vinha as reuniões, ia para cidades, tipo, tentar convencer as pessoas da mesma ideia que eu. Tipo, empreender e tentar mudar de vida. Só que é difícil, cara. Tipo, as pessoas têm a mente muito fechada. E esse negócio não é para todo mundo, tipo, é para poucos, cara. Aí fui indo, meio que fui me destacando e tal. Daí tomei bastante tombo também, perdi uma grana violenta. Perdi uma grana, perdi minha moto também que eu tinha investido. E aí meio que abriu as portas assim para mim, para eu arriscar as coisas, porque eu já não tinha nada a perder, né? Não tinha nada a perder. Aí a grande virada de chave foi quando começou a vir as criptomoedas. Aí eu fazia essas empresas de multinível que elas eram de produto, vender perfume, vender aqueles bagulhinhos lá de detox lá que nós estávamos comentando antes, as pulseira, né? A Fush, né? Perfume importado, Rinode, que nem era importado, era tipo Rinode. E daí, cara, vendi a ideia. Aí comecei a ver que um outro grupo de pessoas que faziam multinível estavam se destacando. Eu pensei, pô, o que esses caras estão fazendo? Aí tava na febre das criptomoedas. Ah, falaram isso, que tu inventou aquilo. O Bitcoin. Bem que fosse, bem que fosse. Aí tava na febre das criptomoedas. Aí eu pensei, cara, vou conhecer essa porra aí. Que eu já tinha ouvido falar em Bitcoin em 2009, cara. Eu perdi... É que nem adianta falar. O pessoal fala, ah, se eu comprasse aquele terreno ali, uhum, em 10 anos atrás, eu tava rico hoje. Pra mim, em 2009, aconteceu um fato bem curioso. Que eu era viciado num jogo chamado Tibia. Eu joguei Tibia por 16 anos esse jogo. Dos 8 anos até os 23 anos eu joguei. Então, em 2009, nesse jogo, o pessoal vendia os equipamentos ali online pra os caras lá da gringa. Os poloneses e americanos. E daí um dia um brother meu falou assim, ô, meu, tô vendendo uns itens lá pra uns poloneses lá, dá pra ganhar grana com eles. E eu, que grana, o quê, meu? E como que tu vai receber o dinheiro? Não, tem uma tal de Bitcoin, que é uma moeda online. Eu, que fuder Bitcoin, o quê, meu? 2009, meu, Bitcoin tava a centavos. Podia ter comprado, estudado um pouco o mercado, hoje tava bilionário. E daí... Vi que a galera tava se destacando na Unic, né? Empresa que... Dudu que criou? Eu me destaquei. Eu me destaquei, meu pai, a gente se destacou na Unic. Na Unic, eu vi que a galera... Na real, a Unic ela usava o Bitcoin só pra atrair as pessoas, porque era dinheiro mesmo, que Bitcoin não tinha nada, só o nome. O pai do Dudu também atraía as pessoas. Era só o nome, né? Então fui, né? Comecei nas criptomoedas e depois fiz umas outras empresas, ganhei grana também. E daí a virada de chave foi quando eu tomei um golpe, né? Tipo, tomei um golpe violento, que foi a pior fase da minha vida, assim, cara. Eu fiquei 4 meses trancado no quarto pensando o que fazer. Então eu me destaquei nessas empresas de criptomoeda, eu ganhei uma grana. Aí eu tinha um amigo meu que tava se destacando muito na região de Novo Hamburgo. E toda hora ele me chamava, ô, meu, vamos fazer um negócio aqui, vi uma empresa tal e tal, que dá grana, isso e aquilo. Eu pensei, cara, que é empresa? Tipo, já tava meio que ressabiado essas empresas, porque a história é a mesma. O cara vai lá, conta uma história bonita de superação, só muda o nome da empresa, mas a história é a mesma, né? E daí, cara, recusei umas 10 vezes pra ele. E daí um dia ele era de Santa Rosa, na entrada de Santa Rosa, até depois eu vou falar o nome, que ele que me roubou. fala aí. O Vilmar Oliveira. Vilmar Oliveira, você deve conhecer. Aqui de Santa Rosa. Vilmar Oliveira. Se você conhece, pode, manda foto. É, pode mandar a foto que eu tô procurando ele. Falaram que era o Pedro. Não, é verdade? Falaram que era o Pedro aqui, ó. Aí ele, cara, me chamava pra reunião, eu falava, que reunião o quê? Aí um dia, do nada, assim, ó, comprei. Mandou uma foto do Camaro Vermelho. Aí eu, tipo, travei. Falei, porra, o cara tá ganhando grana mesmo. Aí pensei, cara, o que eu vou fazer? Já não tenho mais nada quase. Vou lá escutar ele. Então eu fui lá escutar ele, Não. Então é outro. Ele não tem mais rede social, não tem mais nada. Desativou então não tem tudo. Mais vida. Fugiu. Trocou o nome. Trocou tudo. Aí ele me apresentou uma empresa e falou, meu, vamos trabalhar junto e tal. Eu vou te ajudar. E realmente, ele... Foi por causa dele que minha vida, assim, foi da merda pra o que é hoje. Né? Já vão entender o porquê. Então, ele me ajudou no começo, ele me mostrou ali as empresas e tal, e era uma empresa, cara, foi a primeira empresa que quando travou,
que era a FX Trading Corporation, uhum. Lembram dela? Sim. Que tava o Brasil e o mundo inteiro nela, cara. E foi a primeira empresa que tu investia a grana e quando ela acabou, digamos assim, ela devolveu o dinheiro. Tipo, ela devolveu o dinheiro. Tu vai lá e investe 100 mil reais, aí vão dizer que era 3 meses dobrava, né? Uhum. Uma pirâmide. 3 meses dobrava e o segundo mês a empresa travou. Tipo, todo mundo, puta merda, perdi. Todo mundo perdeu. Porque a Uni que já tinha levado, a Indio já tinha levado o dinheiro da galera e a FX, todo mundo achou que era a mesma coisa. Só que não. O cara foi lá e devolveu o dinheiro. Aí os caras, porra, tipo, a empresa devolveu o dinheiro, cara. O mesmo dinheiro que tu investiu, ela devolveu. Então, eu ganhei uma grana nessa empresa. Daí foi quando eu comprei uma Evoque Azul. Tinha uma Evoque Azul. Eu me lembro. É. Isso faz bastante tempo. É, uma Evoque Azul. E nisso eu pensei, cara, eu falei pra mim assim, ó. Cara, eu vou começar a estudar essas empresas. Então, se eu fizer de novo essas empresas, eu quero conhecer o dono, eu quero ir lá, quero falar com ele. Porque eu sabia que essas empresas elas tinham início, meio e fim. E os líderes que se destacavam, eles sabiam disso. Isso em todas as empresas. Aí, o que, que eles fazem? Ele vê, digamos assim, que tu tem uma equipe de 1000 pessoas, então tu é o líder. Ó, Cássio, vem aqui, vamos trocar uma ideia. Aí eles fazem isso com cada pessoa de região. Aí eles botam todo mundo numa sala, ó, a empresa vai startar dia tal, vai pagar até o dia tal e depois vai sumir. E os líderes sabem disso. Então eu fui numa reunião dessa e meio que eles falaram mais ou menos quanto tempo ia durar. E daí os investidores que estavam comigo falaram, meu, e agora? Eu falei, meu, agora vocês investem, agora é agora. Falei, agora é agora. Então o pessoal veio e largou grana forte. E muitas pessoas dobraram o capital na F2. A empresa era o nome F2. Dobraram o capital. E eu falei, ó, agora vocês não botam mais nenhum real, que pode dar BO. Teve uns que me escutaram e teve uns emocionados que tacaram o pau lá. E daí a empresa trancou. E não devolveu o dinheiro, tipo, dobrou, trancou em 4, 5 meses, em 3 meses dobrava, se não fizesse nada em 3 meses dobrava. Então no quarto mês ela bloqueou, porque dobrou, os caras foram lá e grudaram de novo, então bloqueou essa empresa. Aí eu jurei pra mim, falei, cara, não vou mais fazer isso, não vou, porque eu perdi dinheiro também, eu captei uma parte, investi uma outra parte, então teve muitas pessoas que confiaram em mim, porque eu sempre fui uma pessoa honesta, cara, falei, ó, meu, o bagulho é assim, assim, assim. E o pessoal ia lá, colocava, tem pessoas que botavam a mais, perdiam e depois vinham me cobrar. Falei, não, eu falei que era assim, sabe? Daí eu falei, cara, não vou mais fazer essas empresas, não vou mais. Hein, Vini, mas tudo isso que tu fez foi te dando conhecimento pra te não fazer de novo, né? Conhecimento. O Cassiano fala e dá risada e sempre conta essa história da Uni, o que aconteceu. Sim. Mas é realmente foi essa história, foi esse meu perder o dinheiro que fez eu estudar sobre investimento, fez eu aprender a cuidar do meu dinheiro, fez eu querer buscar sobre isso. Entender. E é a mesma coisa assim. A primeira empresa ali que eu falei de produto... O Cassiano, ele perde dinheiro até hoje ele não pesquisou, entendeu? A primeira empresa de produto que eu tinha ali, eu tinha uma XJ6 azul, até tá aqui em Santa Rosa, uma azul bebê, era a minha. Eu perdi essa moto, troquei por produto, que deve estar na casa da minha mãe até hoje os perfumes lá. Eu troquei. Então aquilo ali, eu não tenho faculdade, eu tranquei educação física. Aí o que, que eu pensei? Tem dois lados. Ou eu aceito a perca e falo, putz, perdi 20 e poucos mil, que era a moto na época. Ou eu falo assim, cara, isso aí foi minha faculdade. 23 mil investido na minha faculdade. Isso aí é minha faculdade de como perder dinheiro. E foda-se. Assim que eu pensei. Então daí eu jurei, cara, falo, não vou mais fazer essas empresas. Daí a galera via que eu tinha, eu e o Matheus Nering, aqui de Santa Rosa, a gente tinha mais de 1.500 pessoas, quase 2.000 pessoas na nossa equipe, a rede que chama, né? E daí todo mundo, não, chama os guri lá, vamos falar, bota eles aqui, ó, dá uma posição boa, porque, tipo, tem as posições, né, pra ganhar os binários, essas coisas. Eu falei, cara, não vou mais fazer. Aí também decidiu não fazer. Aí nisso passou 1, 2 anos, o mesmo cara que me convidou pro negócio, ele me chamou de novo, ó, meu, cansei de tomar golpe, não sei o que, não sei o que, agora eu vou abrir a minha empresa. Aí eu quero que tu seja parte... Eu vou dar golpe. que tu seja parte do grupo ali, dos primeiros, tu vai ser gerente da empresa e tal, vão ser quatro gerentes, aí eu quero que tu seja um e tal, isso e aquilo. E eu falei, ó, meu, obrigado, não quero mais. Só que eu também não tava fazendo mais nada. Quem tava pagando a Evoque ali era meu pai, tipo, meu pai que tava pagando ali a mensalidade da Evoque, que não era barata, era 4 contos por mês, mais ou menos isso, meu pai tava bancando. Aí eu pensei, cara, o que eu vou fazer, porque eu não queria que ele ficasse pagando.
A galera não sabe até hoje, mano. Meu pai que tava pagando o meu carro. Né? Não tinha mais emprego, não tava mais fazendo nada. Então meu pai foi pagando. E isso, cara, me pesou muito, sabe? Me pesou muito. Pensei, cara, vou ter que fazer alguma coisa pra pelo menos pagar a parcela. Só que eu ganhava R$800 fazendo essas empresas. Teve dia que eu ganhei 40 mil num dia. Eu e o Matheus, 40 mil num dia. Ele comprou a casa dele ali no, na Avenida América, achei aquela América ali, né? Uhum. Comprou a casa dele. Foi lá, fez financiada minha casa e minha vida, mas comprou o terreno no dinheiro. E eu comecei a comprar carro. Eu queria, tipo, mostrar para as pessoas que as coisas estavam dando certo para mim. Então comecei a comprar os carros, comprei a Evoque, daí deu tudo isso aí. Meu pai começou a pagar ela. E nisso o Vilmar me chamou para fazer a empresa dele. Eu falei, cara, agradeço. Só que eu fiquei, tipo, agradeço observando para ver se ia dar certo. Porque eu sabia que ele tinha muita grana, que ele ganhou muita grana, meu. Ganhou, por cima, assim, que eu sei, uns 5 a 10 milhões nessas empresas. Que ele era o cabeça aqui do Rio Grande do Sul. Então eu pensei, cara, ele tem grana, ele vai abrir a empresa dele, eu conheço ele, conheço a mãe dele. Já conheço ele de muitos anos, 8 anos mais ou menos, da amizade eu tinha com ele. Então ele que me trouxe pra esse mundo, no começo, assim, a virada de chave. Agora eu vou contar uma coisa que ninguém sabe. A virada de chave minha foi por causa dele. Porque eu andava com o carro da minha tia, um Uno, o Ninho Branco, que virou famoso depois na história do Johnny ali. Eu andava com o carro da minha tia e daí eu tinha reunião marcada com o doutor fulano de tal. Aí eu chegava de Uno lá, abria o notebook, ó, isso aqui tu pode ganhar isso, isso, isso. Ele olhava pra mim, não, valeu, obrigado. Tu tá de Uno. De Uno, tá ligado? Aí o que, que eu pensei? Comecei, pô, tem que me vestir melhor, né? Eu olhava as palestras ali, motivacional, o que, que fazer, essas coisas. Estudava um pouco o mercado, é. Estudava o mercado. Aí comecei a estacionar o carro na esquina, pra galera não me ver chegando. Chegando em mochilinha, arrumado e tal. E daí chegava, apresentava o carro, não, eu vou pensar. Pelo menos já não era um não, né? Porque não viu chegando. Aí nisso o Vilmar um dia me chamou e falou, meu, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou te dar um carro e depois tu me paga ele. Que daí as coisas vão mudar pra ti, porque daí as pessoas vão acreditar no resultado que tu nem tá tendo. E daí ele, ah, beleza, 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 pá, me deu o Veloster, que foi o primeiro carro que eu tive. E daí depois, o que que aconteceu? A galera me viu de Uno, começou a ver o de Veloster. Pô, o negócio tá dando certo. Ô Vini, vem cá, como é que é esse bagulho? Aí começou a entrar dinheiro, depois de, cara, um, dois meses fazendo, fui lá e, puf, paguei o carro pra ele. Deu $10 mil, paguei em Bitcoin na época. Aí foi quando deu a virada de chave. Só que eu não tinha dinheiro nem pra ir pra hotel, nem pra ir gasolina, tipo, nas outras cidades que eu sempre tentei buscar pessoas de fora. Porque 13 de maio, mano, a galera não ia acreditar em mim. Tipo, conheceu de onde eu vim, da minha história, isso e aquilo. Então comecei a pegar pessoas de fora. E deu muito certo. Porque daí a galera enxergava o resultado que eu maquiava, digamos assim. Eu tinha um patrocinador. O cara ia lá, ó, meu, tu vai pra onde? Ah, vou pra Balneário. Tá, então pega mil aqui, ó. Aí eu e o Matheus aqui, pá, e escutando o MC lá e tal, e acreditando no sonho. Carro quebrava no meio da rua e sempre pagando o preço, sabe? Tipo, sempre pagando o preço. Não tinha final de semana, não tinha festa, a gente não bebia. E sonhava alto. Ah, meu, vou ter uma Lamborghini daqui 2 anos. Vou ter uma Ferrari, vou ter um Camaro, vou ter isso e aquilo. E, tipo, indo fazer o negócio acontecer. Aí, resumindo, né, depois... Ele pegou, daí abriu a empresa dele, eu fiquei um ano observando. Aí eu vi os meus amigos que faziam a empresa, aquela outra comigo, tipo, na empresa dele, que eram 4 gerentes, e, cara, os caras ganhando 150 mil por mês, 100 mil por mês, e eu, pá, fiquei de fora. E durando a empresa, porque eu pensei, pô, vai durar 3, 4 meses igual aos outros e vai quebrar. E daí tava durando, daí, ô, meu, pelo amor de Deus, vem falar comigo aqui, vou estar em Santa Rosa dia tal, tu troca uma ideia comigo. Aí eu falei, tá, então vamos fazer o seguinte, ó. Tu me dá uma gerência? Ele, bah, daí tu quer me fuder. Porque eu falei no começo que só ia ter 4, não tem como eu abrir mais uma. Eu falei, tu é dono da empresa ou não é? E daí, cara, ele abriu uma gerência pra mim, mano. Os caras que já eram, ficaram loucos com ele. Bah, como é que tu vai abrir uma gerência? Porque só falou que tinha 4. Agora tu bota qualquer um aí, qualquer um que vem de fora vai virar gerente, não sei do quê. Aí meio que eles brigaram entre eles. No fim, ele me deu uma gerência. Aí eu já comecei a chamar a minha equipe que trabalhava comigo, né? Tinha umas meninas que se destacavam e sempre, ó, é assim, assim, assim e tal. Aí o que, que eu fiz? Pro pessoal acreditar em mim, eu também acreditava no negócio. Porque ele chegou lá, tipo, ele fez uma
lavagem cerebral em mim. Ó, meu, a empresa é minha, isso e aquilo. Cara bom. Cara bom. Já tomei golpe, tu sabe, tu me conhece há 8 anos. Eu não ia abrir um bagulho pra me queimar, não ia abrir um negócio pra fazer isso e tal. E nisso, quando ele foi me falando, eu pensei, pô, verdade, conheço a mãe dele, conheço o pai dele, conheço a família dele, conheço ele, sei onde ele mora. O cara não vai que é o que tu tava querer buscando um bagulho, lá atrás, entendeu? É, que é o que eu tava buscando. Aí eu pensei, cara, sabe o que eu vou fazer, meu? Falei, ó, meu, o bagulho é bom mesmo, é. Daí eu pensei, meu pai tá pagando 4 mil da minha Evoque. Ó, meu, vou vender minha Evoque e vou botar todo o dinheiro aí. Quanto que vai me render? Ó, por mês tu vai ganhar 20 e poucos conto, isso e aquilo. Aí monta tua equipe e tal. Eu estruturei, cara, eu já ia sair ganhando mais ou menos uns 50 conto por mês. Falei, tá, então beleza. Fui lá, vendi minha Evoque, no outro dia ele sumiu. Pegou meu dinheiro, nossa, no outro dia ele sumiu. E nisso, nesse meio tempo, tipo, 2, 3 pessoas investiram o dinheiro. Que eu falei, ó, meu, vou vender. Primeira empresa que eu vou tirar todo o meu dinheiro que eu tinha ainda e vou botar no bagulho. E o pessoal, tipo, vai ver que eu acreditei e também vai vir. Porque eu nunca, tipo, quis enganar alguém. Nunca, mano. Sempre fui pelo certo. E sempre sou. A galera que trabalha comigo aí sabe. Vários momentos em que nós podíamos enganar as pessoas e tal. E, cara, ó, é assim. E sem ponto, sem nó. E daí perdi meu dinheiro. Falei, puta merda, e agora? Aí uma menina botou 30 conto, outro 50, outro 10. E começaram a me cobrar. Falei, bah, e meu dinheiro agora, vindo? Falei, tá aí o meu dinheiro. Que foi eu que perdi mais, entendeu? Então, cara, eu meio que entrei em depressão. Eu entrei em depressão. Foi quando eu entrei no quarto e, cara, não sabia o que fazer. Tipo, eu acordava com vontade de desistir todos os dias, meu. Porque tudo que eu tentei não deu certo. Eu vi por água abaixo. Então eu fiquei 4 meses almoçando. A minha irmã nem sei se tá vendo, mas acho que não tá vendo. Mas ela nem me via. Ela morava comigo, cara, eu esperava todo mundo almoçar e ela comia comida gelada e voltava pro quarto. Comia comida gelada e ela voltava pro quarto. Pensando o que, que eu ia fazer. Meu pai nem sabia que eu tinha perdido, minha mãe também não sabia, mas meio que desconfiava. Eu falava que tava rendendo a grana, mas a grana não tava. O cara tinha sumido com o meu dinheiro. E daí deu mais ou menos uns 4 meses, assim, eu trancado no quarto. Pensei, cara, eu preciso fazer alguma coisa. Não dá pra ficar mais aqui. Tipo, não dá. Tomava banho, acordava, ficava no quarto. Nem ia treinar mais. Ficava o dia inteiro no quarto, cara. E mexendo no telefone, pensando lá como ganhar dinheiro com a internet. Como fazer isso, não sei o quê. Como não sei o quê. Aí eu pensei, cara, vou ver alguma coisa que tá dando dinheiro. Aí eu vi quando a galera tava fazendo sorteio no Instagram. O que, que era o sorteio? Era uma ferramenta muito rápida que eu vi, porque eu tinha credibilidade. Por mais que eu tinha me fudido, eu tinha credibilidade com as pessoas. Porque eu nunca tentei enganar ninguém, nunca. Então foi onde eu pensei, cara, vou juntar ali 10 patrocinadores do sorteio, vou cobrar X valor de cada um e vou levantar a grana pra pagar meu cartão. Que tinha, assim, uma pilha de cartão do Sicredi. Imagina, tu ganhando bem, comprando os bagulho do nada, tu não tem renda nem mais dinheiro. E nem dignidade de sair na rua, porque tu não nada, meu. Nada, nada, nada. E começou a vir pilha de bagulho de cartão de crédito e eu me desesperei. Falei, cara, o que, que eu vou fazer? Aí eu fiz umas contas, ó, se eu achar 10 pessoas que pagam tanto por mês, por patrocínio ali do Instagram, eu levanto a grana, pago o cartão, já saio do cheque especial ali, daquele bolo de conta que dá, até do Sicredi ali. Cara, deixei acho que um ano ali, tinha mais de 10 mil de conta, depois fiz um acerto, paguei quase, deu R$1.000 que eu paguei. Falei, ó, só tenho 1.000, a mulher aceitou lá. Aí foi nisso, daí eu juntei os patrocinadores, aí peguei a grana e comecei a pagar as contas. Só que nisso, no primeiro que eu fiz, eu paguei as contas e daí não deu muito certo. Que eu fiz, tipo assim, um sorteio pra ganhar seguidor que a galera tava fazendo. Só que eu fiz assim, ó, eu não tinha muito seguidor e também eu não era muito conhecido. Então eu fui nas empresas, ó, quer fazer um sorteio? Não, não quero. Quer fazer? Não, não quero. Então em 3 de maio eu recebi não em todo lugar que eu fui. Santa Rosa aqui, cara, todo mundo que eu ia, cara, vou fazer. Por pagar, vou fazer. E daí eu vi que lá não funcionava, que eu tinha que estar aqui. Então eu peguei Mundial Sushi, peguei o Nairo ali, irmão do Sávio. 250 pila era a vaga do sorteio. Eles acreditaram e foi. Aí primeiro dia, sim, seguidor, bombou. Segundo dia, foi indo. Terceiro dia, quarto dia, quinto dia. Aí sexto, sétimo, oitavo e travou. Falei, puta merda. E a galera me cobrando. Bah, meu, travou o sorteio, travou não sei o quê. Era R$1.000 que eu tinha feito. O Sávio tinha me emprestado o Camaro ainda. Fui lá no negócio que tem uns moinhos ali. Tirei foto com o dinheiro de um
do meu amigo que me emprestou R$1.000, abri assim um leque de dinheiro. Eu tenho até aqui, ó, dá pra mostrar aqui. Abri o leque de dinheiro. Ai, muito bom, velho. E daí, cara, consegui pagar minhas contas, só que não tava dando certo daí. Porque não tava subindo o seguidor. Aí o que, que eu pensei? Cara, eu vou achar alguma forma de divulgar essa porra aí no Instagram. E comecei a olhar, tipo, o que, que eu podia fazer pra alavancar. E foi quando, do nada, eu encontrei um cara assim, tipo, engraçado no Instagram. E o cara tinha um engajamento muito forte, meu. Ele postava qualquer foto de árvore, puf, 600 comentários. Postava uma foto de caneca, assim, 800 comentários. Pensei, porra, vou chamar esse cara aí pra divulgar o meu sorteio. Aqui, ó, 2021, ó. Aqui, ó. Que massa. Dá pra mostrar onde aqui, ó. Aqui, ó. É? Aqui lá. Pega aqui e mostra aí. Não, nessa aí também, deixa que eu ó, 2021. Deixa eu puxar aqui, ó. É. Cara. Enquanto tá arrumando aí, eu vou falar aqui. O Carioca falou antes ali, ó. Mostrou? Que nós tava falando lá da parte do pra não abrir nenhum frango, né? Uhum. Em breve, Texas, frango frito. Trazer mais ali, ó. Já vai ter. Agora o Carioca aprendeu como é que faz pra não. O que ele vai fazer, será? Pra... Viu, Carioca? Tu pode pegar uns frango emprestado. Me fala quando tu for baixar o preço do frango. Vamos lá agora. Aí eu fiz esse sorteio e daí não tava dando, tipo, retorno pra galera. A galera começou a meter pressão em mim. Aí eu falei, puta merda, cara, é agora. Aí eu pensei, cara, vou achar alguém pra divulgar meu sorteio. Comecei a olhar rios ali e tal. A pessoal tinha me mandado um cara do sul engraçado. E daí pensei, cara, vou chamar esse cara. Aí chamei o cara ali. O cara, 9 mil e pouco seguidor na época. Falei, ô meu, quanto tu cobra pra divulgar um sorteio? Depois de 10 dias ele me respondeu, 250 pila eu cobro. E daí veio no WhatsApp lá o empresário dele. Aí era o Johnny. O Johnny. Na época, 9 mil seguidores tinha. Paguei R$250 pra ele divulgar meu sorteio. Ah. Foi ali que eu conheci ele. Então, tipo, que nem eu falei, esse cara aí, ele pode, me roubou e me ajudou. Porque se não fosse tudo isso que aconteceu, nem sei se eu tava aqui sentado hoje. Nem sei se a galera que tá vendo ia me conhecer, entendeu? Porque através dele que, ó, eu me arrepio, ó. Que ele me tirou tudo que eu tenho e ele me deu tudo que eu tenho. Ao mesmo tempo, né? Então foi onde eu entrei em contato com o Johnny, né, troquei uma ideia com ele, fui lá na casa dele, conheci ele, e quando eu vi ele assim, cara, eu olhei assim, ó, o Cadu, meu barbeiro, tu foi lá, né, sim. Pergunta pro Cadu, falei, ô meu, esse cara vai explodir, mano, esse cara vai explodir, não sei o que eu vi nele, cara, mas eu olhei pra ele assim, eu, tipo, eu enxerguei ele o maior do Rio Grande do Sul, no dia que eu vi no rios dele ali, brincando com os bichos ali, falei, cara, esse cara vai explodir. Aí mandei pra uns dois amigos, ah, que esse cara aí nada a ver, meu. O cara corre atrás dos bichos, fala uns bagulho nada a ver, é só mais um na internet. Falei, não, cara, esse cara vai explodir. Aí o que, que eu fiz? Fui lá, troquei uma ideia com ele, falei, ó, meu, vamos fazer um trabalho junto dele, vamos e tal. Só que não sabia que ele tinha muito problema, tipo, até hoje ele já revelou, né, o que ele tinha com, sim, droga, alcoolismo, uhum, e tal. Então ele era uma pessoa muito estável, né, então eu já não tinha, digamos assim, eu não tinha nada a perder. E eu não conhecia esse lado dele. Então, quando eu fui conhecer, a primeira coisa que eu vi, cara, eu vi que ele precisava de ajuda assim como eu. Então, eu pensei, cara, o que, que eu vou fazer? Eu vou tentar ajudar esse cara a mudar de vida e automaticamente eu vou mudar de vida junto. Só que eu nunca foquei na grana. Nunca foquei na grana. Eu sempre foquei, tipo, em ajudar ele. Né? Primeiro de tudo, eu queria ajudar ele a sair dos vícios ali que ele tinha, das drogas e tal. Tanto que o primeiro dia, que até no livro, ele conta ali no livro, primeiro dia que eu cheguei lá, ele tinha usado crack, cheirado cocaína, né? Eu tomei um susto, porque não era a mesma pessoa que eu vi na internet, né? Então aconteceu isso e naquele dia eu falei, cara, eu acho que eu enxerguei o meu propósito, né? Que é ajudar esse cara aí. E foi, e hoje tá aí, né? Quase 4 milhões de seguidor, né? Aí, como eu falei, eu enxergo oportunidade em tudo, cara, em tudo e tudo, tudo, que nem aqui no assentado, já tô imaginando uns bagulho aqui. Eu falei, cara, eu vi esse cara, vai ser o maior do Brasil, vou gravar um filme dele. Primeira coisa que eu pensei, vou gravar um filme, toda a trajetória. E era assim, ó, não tinha famoso, não tinha ninguém, era só eu e ele.
Então, tipo, era uma pira da minha cabeça que tudo o que aconteceu, eu já sabia que ia acontecer. Aí eu chamei o Pedro que fazia uns projetos que pegava os MC ali das vilas ali, uhum, e gravava clipe, tentava hypar. Eu falei, ô Pedro, vamos fazer um negócio assim, ó. Vamos... O Pedro, eu conheci ele através de gravar, ele gravou uma vez uns negócios meus aí com o Dr. Gerson, o Gerson White. Aí eu falei, cara, vou pegar ele e vou falar pra ele de um projeto. Ó, meu, vamos gravar esse cara aqui, ó, o filme. Vamos gravar um filme desse cara aqui, esse cara vai explodir. Aí o Pedro não pensou duas vezes. Ele só acreditou em mim e falou, então vamos. Uhum. Então vamos. E daí a gente tem, tipo, tudo gravado. Desde os 9 mil, 10 mil seguidores, tudo o que aconteceu. As turnê. Aí a gente estudou também sobre droga, sobre quando que poderia dar... as crises, isso e aquilo. Então a gente tem muita coisa gravada que vocês nem imaginam que a gente tem gravado. Tipo, bagulho pesado, sabe? Então por isso que eu acredito que o filme, cara, quando a galera vê o filme, a galera vai entender muita coisa. Tipo, quem foi o Vinícius por trás do Johnny? A galera vai entender tudo, tipo, entender tudo. E, cara, hoje o Johnny é um fenômeno. Hoje ele não é mais um influenciador, né? Hoje ele é uma celebridade. Uhum. Né? E a galera não entende, tipo, hoje o que é a diferença do influenciador, a diferença de uma celebridade. Tanto que deu uma desavença aquele dia que ele desceu ali e foi no Gago. Lembra? Ah, entrou aqui. Ah, agora o teu empresário não vai deixar nem tu entrar aqui. Não foi isso que aconteceu? Só que, tipo, vocês nem imaginavam que ele entrou tinha... por si só. Ele entrou por si, ele abriu a porta do carro e saiu. Até eu briguei e falei, mas tu não pode fazer isso. Por quê? Porque tem tudo uma história por trás, que ninguém sabia disso. Naquela época que ele veio lá, nós tínhamos trocado umas ideias também, eu e o Johnny. Sim. Que ele o Cassiano falava com ele. Sim, com ele diretão. Eu tinha o WhatsApp dele, sim, tudo, depois até nós conversamos. E, tipo, é nítido, eu vi toda a trajetória assim, dele lá daquela época, quando tu entrou na vida dele e tal, e fez tudo, começaram a trabalhar junto, tanto que nem tu falou que... Não visava dinheiro, nunca visou isso. E tipo, a gente vê que o retorno de vocês foi bem depois, Depois, porque foi só investimento. Eu, 4, 5 meses ali, cara, eu tinha conseguido pagar meu cartão. Eu peguei meu cartão, eu estourei o cartão. Viagem ali, tipo, R$1.000 de viagem, de Uno, viajando de Uno. E gasolina, e cara, o Uno não gasta. Tu bota 200 pila, tu atravessa o Brasil com aquele Uno ali. Mas era massa, né? E nós no Uno e tal. E cara, ó, cartão vai dar tanto. Tá, e agora a gente vai achar uma publicidade pra pagar o cartão. E fazia isso. Só que publicidade de quanto? De 200 pila. De R$1.000 era o máximo, cara, era o máximo. Aí quando ele desceu ali, eu até tinha ficado brabo com ele, porque eu falei, mano, tu não pode fazer isso. Hoje tu é uma celebridade. Nossa, o cara vai lá, tem que pagar, Só que a galera não entende isso. Uhum. Até hoje não entende. Ah, mas o Jean é meu amigo. Que é um negócio, é uma empresa. É um negócio. Né? Não adianta, né? Também, que nem hoje, assim, ó, hoje ali, a galera falou, ô Vini, me marca aí, me posta aí. Tipo, cara, isso é meu trabalho, hoje, entendeu? Hoje é meu trabalho. Até ele falou depois... A gente tava que pra ele era muito novo aquilo, sim, ele não sabia tudo como novo, lidar e tudo, tudo mais. Novo. Hoje o cara entende um pouco mais dessa parte também, né? Sim. Então, tipo, já sabe como é que funciona. Sim. Né? E às vezes as pessoas, tipo, é que nem tu falou. Tu manda pros teus amigos lá, os caras falando, ah, não vai virar, não vai isso, não vai aquilo. As pessoas que olham dizem assim, tipo, esse cara é isso. Sim. É a mesma coisa que eu falo de nós, que não vai dar certo. Muitas... E é o normal do ser humano fazer isso. Sabe por quê? Porque a maioria das pessoas que falam são da mesma, tipo, do mesmo lugar que tu veio. Uhum. Elas não querem te ver crescer. Uhum. Tanto que eu não cresci em 3 de maio, eu cresci fora dali, Porto Alegre. Porto Alegre hoje, eu passo com o carro, a galera tira foto, para, ó, tira uma foto comigo, bah, sou teu fã. Vídeo que tu fez, é isso e aquilo, que nem aqui agora. 3 de maio eu sou uma pessoa como, ah, só o Vini lá, foda-se. É. E daí, tipo, eu sou de lá, entendeu? Não é a mesma coisa que sair, tipo, a galera lá nem imagina. Eu vou nos lugares, cara, é foto, aí para isso e tira foto, isso e aquilo. Tanto que esse dia o meu Camaro tava em Porto Alegre. Aí o Thiago ali, que ele é meu sócio nas rifas, ele pegou meu carro e falou, meu, não dá pra sair mais. Deu por quê? Não, cara, lugar que eu vou, os caras param, tiram foto e batem no vidro, isso e aquilo. Isso é bem importante que tu falou agora. Eu vou até botar um outro artista junto nesse meio, que eu não sei se isso é uma deficiência, talvez, da nossa região aqui. Mas, por exemplo,
A gente olha hoje a Luísa Sonza, né? Sim, é aqui do Parangi. Sim. E veio tocar aqui em 13 de maio, né? Aquela vez, deu muito pouca gente. Sim. Né? E, as pessoas, e aqui ela caminha, acho que caminharia normal na, né, na rua. E a mesma coisa é tu, aqui em 13 de maio, né? Sim, aqui é tranquilo. Então, não sei se às vezes as pessoas faltam um reconhecimento do artista, né? Mas tipo, tu vê... Não, falta, assim, ó, faz o teste, ó. Vai na minha última foto ali, vê de 13 de maio quem comenta. Ninguém, mano. É dois, três ali que, tipo, são um bruxo. Uhum. O resto é tudo de fora. Bah, que foda, Vini. Bah, isso aí, parabéns, isso e aquilo. E às vezes não enxerga. Não pode enxerga, uma oportunidade, mano. De, não enxerga. Tipo, do é, cara tá... De tá junto, é. Entendeu? Tá junto. Tá ali, entendeu? E é assim, e sempre vai ser assim. Porque tu veio dali, tu veio do mesmo lugar que ele. Uhum. Tu veio da... Cara, 13 de maio, 20 mil habitantes, 25 agora. Agora eu ando com o Whindersson Nunes, com o Daniel. E os caras... Na hora, quando eu tô com ele, bah, meu, que massa, manda um vídeo, ó, vai se fuder, meu. É, mas é assim, meu, eu dou no meio, mano, eu dou no meio. Tu não tá errado. Não, tô errado. Aí os caras falam, ah, mas não pode fazer aqui, não pode, mas tipo, eu cansei disso, mano, cansei de ser o cara bonzinho, isso e aquilo. Esse dia eu marquei um cara ali que veio me hatear no Instagram, eu marquei ali, os meus seguidores foram lá e destruíram o perfil do cara, adicionaram a mulher do cara, começaram a xingar a mulher, começaram a xingar ele. Falei, ah, vão se fuder também, cara. Porque, tipo, a galera não sabe o que o cara passa. Aí os caras vão lá e falam merda, meu. Né? Os caras não entregam da rifa, né? Eu comecei a fazer rifa. Os caras, ah, isso aí é golpe, isso aí não... Porra, eu fiz 2 mil quilômetros, meu. Eu saí daqui de 13 de maio, fui pra Porto Alegre, comprei a moto. Aí eu e o Thiago ali, que ele é meu sócio, deve estar olhando o podcast, então um abraço pra ele. A gente pegou, foi e comprou a moto. A gente foi lá na Localiza, 10 e pouco da noite, alugou uma van. No outro dia, a gente foi lá, pegou a moto, botou a moto dentro. A gente foi pra Toledo, no Paraná. De vanzinha com a moto dentro. Cheguei lá, deu, cara, descemos a moto, deu 10 minutos, meu. Aí eu e o Thiago se olhamos assim, só isso. Eu falei, sim, só que é a credibilidade, tipo, pra galera ver que nós estamos entregando. E daí a gente voltou. E quando eu voltei, um desgraçado começou... Ah, isso aí é mentira, isso aí não sei o que. Cara, eu com a cabeça assim, ó, cheio de problema, meu. Fui lá, ó, vai se fuder, meu. Marquei ele no Instagram também, porque, cara... É foda, meu. É muito... O bastidor, mano. O bastidor... Pressão. É muita coisa, meu. É muita coisa. O Instagram, a galera vê o que a gente quer postar. Mas o bastidor, mano, o bicho pega, meu. E, Vini, e a questão do filme, tem data, tem... Qual é a estratégia de vocês, o que vocês pensam em fazer? Assim, o filme, a gente quer fazer padrão Netflix, né? Quem gravou tudo o filme, quem tá com o filme baixado no computador é o Pedro. Uhum. Tá com uns 2, 3 HD e de tudo que é imagem. Só que o filme é difícil, porque a gente é pequeno, né? Hoje em dia, lá, conversando com... Não vou falar qual influenciador aí, mas o cara ganhou quase 30 milhões de reais pra fazer um livro. O cara ganhou. Então ele é grande. O artista pequeno, ele não tem a mesma oportunidade. Então esse bagulho é tudo esquema, entendeu? Ah, quem que tu é? O que que tu traz pra nós? Ah, não traz nada? Então foda-se você. Então eu tô tentando fazer assim, ó. Pegar agora uma lei aí que vai ter, a lei Lee que nós tava tentando fazer. E pegar das empresas, para as empresas nos ajudarem. Um projeto. Porque daí elas pagam menos imposto, acho que elas descontam, né? Sim, no imposto. Sim. Porque do governo esquece, né? Governo a gente é artista pequeno. Aí, então a gente vai tentar levantar um valor de mais ou menos 2 milhões de reais, que é o que dá para editar o filme padrão Netflix. Por que padrão Netflix? Porque a ideia é entrar na Netflix. Então a gente pode fazer um filme de 200 mil reais. 300 mil reais, que daí eu consigo fácil com um patrocinador, né? Mas não, eu quero já pensar uma coisa maior. Por que padrão Netflix e por que que é tão caro? A Netflix é aqui, vamos dizer que isso aqui é uma água com gás, quando tu abre assim, ó, tss, tem que ter esse barulho. Então tu é o editor só de som. Tu largou aqui, ó, tu tem que ter esse som largando aqui. Tu abriu a porta, então, cara, isso aí é caro, meu. Então é uma equipe de 50 pessoas só de áudio e vídeo. Tu viu, eu tenho meu filme também, que tu fez pra mim, Rotinação. Fiz um filme do Cassiano. Tá no YouTube lá, quem quer olhar. Aí, então, eu já quero fazer um negócio, tipo, se é pra fazer um negócio massa, né? Então, tem umas pessoas aí meio que valorizar, me ajudando. Valorizar. Porque, cara, a história realmente, tipo, não porque eu participo e não porque eu acho o Django ele foda pra caralho. Não, porque, cara, o bagulho cara, é foda porque, assim, é uma história pra motivar, é inspirar e transformar. É real. Olha aqui, ó, de novo, ó. Entendeu? Então é o bagulho que a pessoa que vai ver o filme, o Pedro, ele sempre tava no banco de trás com a GoProzinha na mão, assim, ó, a pessoa vai estar dentro do filme. Uhum. Então ela vai ver tudo que aconteceu. Briga,
E, cara, cenas com entorpecente ali, tipo, crise. E, cara, vai ser muito foda, meu. Vai ser muito foda. Mas ansiosos pra ver já algumas vezes. Já, já. Uma vez eu falei, pirou, meu, vamos 5 minutinhos sem perder a amizade, né? Então, cara, é muito... Então, mas, cara, tem coisas emocionantes. Também tem muitas conquistas, né? Que nem o carro dele, cara. O carro dele, a gente escondeu 1 ano o carro dele. Ele comprou a BM lá, a gente escondeu 1 ano. Por quê? Agora até vou falar, vai ter muita gente aí e vai ver isso que o influenciador sofre, tá? O que que acontece com quem hypa na internet? As pessoas, né? E, cara, realmente os haters são assim. Então tu tem lá, que nem o Jânio, vou dar um exemplo. Ele morava nisso aqui, ó. Que era um quadradinho a casa dele, né? Vocês lembram lá no início? Uh-huh. Que era o fogão, a pia, o banheiro, a geladeira dentro do banheiro e a cama. E isso era a casa dele. Isso era a casa dele. Quando eu cheguei lá e eu comecei a cortar os caras que davam um boné pra ele por propaganda, eu falei, ô, meu, agora é hora de tu ganhar dinheiro. Vamos cortar isso. Agora é 200 pila. Não, mas, 200 pila. O cara falava, pô, o cara dava um boné e ele gravava um vídeo. Aí eu falei, mano, tu é o artista. Joga tudo pra mim, ó. O pau no cu sou eu. Ó, o filho da puta é meu empresário. E foda-se o que eles vão falar. Então a gente começou a ganhar grana assim. E daí eu fui uma pessoa que precificou esse mercado. Até eu nem sabia disso, cara. Eu fui saber depois. E tipo assim, eu comecei a botar preço. Quanto que é um history? Ó, é tanto. Quanto que é uma presença VIP? É tanto. Quanto que é um vídeo? É tanto. Aí eu comecei a botar preço, porque ele fazia de graça. Aí quando eu comecei a cortar, vamos dizer assim, ó, eu jogava lá o link de propaganda, tinha 1000 pessoas interessadas num vídeo de 200 pila. Aí eu falei, cara, é muito vídeo, vamos fazer o seguinte, vamos botar 500 pila e vamos ver quantas vem. Aí botava 500, vinha 500 pessoas. Falei, ó, vamos aumentar. Aí aumentei, botei 1000. Aí vinha 200 pessoas. Vamos aumentar, botei 2000, 3000, 4000, 5000 e daí foi. Então fui fechando assim. Presença VIP também, a presença VIP até foi engraçado que o Pedro, que me ajudou a fechar o valor. Eu botei um valor exorbitante, porque eu não queria ir. O pessoal me chamava e não queria ir. Por quê? Porque tinha os problemas por trás, né? Podia acontecer muita coisa, nós se queimar com as pessoas. Então eu botei um valor bem alto e pra nós não ir. Porque esse valor bem alto, o Pedro falou assim, ó, meu, quanto que vale pra tu se incomodar? Bem assim. Eu falei, ah, meu, pra mim se incomodar é 50 mil. Tá, então 50 mil é uma presença. E vai ter gente que vai pagar. E teve gente que pagou. Só que ele dá o retorno? Dá o retorno. Porque tem muita visibilidade. Uhum. Ele é uma pessoa que ele não tem hater, né? Agora, voltando lá, até eu mudei a trajetória. Eu tava falando da casa dele, né? Que, tipo assim, a maioria do erro das pessoas, que até aconteceu com o Eloy ali, né? Que agora eu peguei ele também pra empresariar. Que é assim, ó, o influenciador no começo, mano. Essas pessoas que eu pego, eu recebo muito, muita, tipo, como é que eu posso falar? Muita proposta. Até esse Big Brother então, já que veio é o Eloy? Mim. O Eloy é de Rio Negrinho, Santa Catarina. Santa Catarina. Né? O Lázaro, ó, tu que ama ele. Sou eu de novo, é. Fique com Deus. Sou então, tipo assim, vem muitas, cara, jogador, daí vem pessoal querer que eu agencie, porque hoje, querendo ou não, tem um network que eu consegui através do Jânio, através dele. Então isso cresceu também na minha carreira. Ele é um influenciador, ele que tá ali de frente e tal, mas eu cresci também junto por trás. Então é mérito de quem? Dos dois, mano, dos dois. E daí eu peguei esse network. E daí a galera começou, ah, empresaria esse cara aqui. Ah, eu sou bom, me empresaria. Eu falei, cara, não quero, porque eu quero focar no Jânio, quero fazer o negócio do filme e vamos continuar. Aí, né, vindo pro Eloy ali, a história do Eloy, cara, é muito emocionante. Então, tipo, pegou no meu coração. Aí eu falei, cara, eu vou ajudar esse cara também. Então, peguei ele pra ajudar ali, né, que eu também digo pra vocês, ó, a vida dele esse ano vai ser transformada, através de trabalho, trabalho certo, trabalho correto, com as pessoas certas, né, então vou ajudar a transformar ele, a vida dele. Por que ajudar? Porque eu só vou direcionar o que ele já faz, uhum. Entendeu? Uma pessoa de visão ali que só direciona o que ele já faz. Eu vi que na primeira visita que tu fez pra ele, ele já, no próximo, o outro vídeo que ele fez, ele já tava com o celular melhor. É, daí tava umas coisas ali a gente já tava, tipo, ajustando, né? Aí tu já viu que já deu uma propaganda, isso e aquilo. Aí onde eu quero chegar? O Eloy, né, e o Jânio, eles são umas pessoas humildes. Humildes. Os caras vieram vida sofrida,
né? Então, quando eles não tinham nada, cara, a galera, bah, que foda isso, aquilo e tal, e tal, e tal. Lançou a primeira publicidade, o Eloy. Os caras, ah, perdeu a humildade. Ai, foda, perdeu a essência. Por que perdeu a essência? Tu não é fã do cara, então tu tem que comentar assim, ó, oh, meu, que foda, meu. E que legal, tu fez a primeira publicidade. Pra ti, aquele do ProInbet, né? Que ele fez. É, da ProIn.bet. Mano, quando eu olhei aqui, foi, eu falei, bom. Que foda. Olha aqui, ó, eu me arrepio, cara, ó, me arrepio. Porque, tipo assim, a galera, ela, será que ela se importa com o cara? Ou ela só acha o cara um palhaço ali que pra dar risada? Aí quando vê o cara mudar de vida, já muda toda a visão do cara. Não é a mesma. Não é a mesma coisa. O cara perdeu a humildade. O que é perder a humildade pros caras? Mudar de vida. Mudar de vida. Algo. Né? Vamos dizer assim, ó. Tem um Fuca e uma BM das novas, uma 320i, tá foda pra caralho. Então vamos dizer assim, ó, tem uma BM, ó, 320i das novas, foda pra caralho. Tem um Fuca. Qual que tu prefere pra ti? Um conforto, assim, ó, pra tu e tua família. Ah, tu ia querer o Fuca ou a BM? A BM. É, então tu não é mais humilde, porque tu tem que escolher o Fuca. E a galera vê assim. Tipo, se tu quer ter uma vida melhor, se tu quer construir uma vida melhor com trabalho, ah, perdeu a humildade. Aí eu xinguei um cara ali, falei, por que ele perdeu a humildade, mano? Ele só fez uma publicidade que uma empresa pagou ele, porque ele tem visibilidade, que é isso que importa pra empresa. É isso que eles a empresa querem. Quer a visibilidade. Aí os caras já começam, ah, agora já tá triste no vídeo, agora não sei o que. Não é, mano. Os caras começam a botar. Tá procurando coisa, né? Os caras começam a procurar o bagulho nada a ver, meu. E o cara só fez o trabalho que ele foi contratado pra fazer. A mesma coisa. A mesma coisa. Produzir, né? E ainda a gente cuidou ainda, porque eu falei assim, ó, eu não quero fazer um trabalho com ele. Ele chega lá de terno e gravata, para aqui, ó, galera, clica aqui. Não, nós vamos manter o que ele já faz, só que com uma pegada ali, divulgando uma empresa. Eu ainda quero ver ele, né? O Johnny fazendo uma coisa. É, vai rolar assim, encontro logo. É o pai do Johnny. Vai rolar assim, encontro logo. Aquele cabelinho pra trás, é aquele colabzinho, dente faltando. Colabzinho dos dois, já pensei. E daí, tipo, a galera quando ele já... botar o dente, tem que botar um dente que remove. Não, ele quer botar um dente colorido, ele falou. Colorido, cara. E daí, tipo assim, a galera já cai em cima disso, entendeu? Agora não é mais humilde. Pô, por que nós escondemos a BM dele? Por causa disso. Imagina só, o Janho, que morava na rua, usava lá a droga, esses bagulho, andando de BM. Cara, o primeiro dia que ele chegou na cidade dele, eu chorei, mano. Eu chorei atrás dele. Porque eu vi tudo acontecer. Tipo, eu vi tudo acontecer. Nós não tínhamos dinheiro pro hotel, nós dormíamos junto, dividia o hotel, fazia isso, aquilo... A gente foi roubado, a primeira publicidade que teve, eu falei pra ele, ó, meu, não quero um real. Pega esses 5 mil... Eu vi que uma época ele foi pra praia e dormiu numa... É, antes de eu conhecer ele, dormiu na rua. Na rua? É, meu. Roubaram ele, um amigo dele roubou ele. E daí nisso... Baita, amigo. Né, foda, meu. O cara tirou o Pix, aí ele falou assim, a partir daqui minha vida vai melhorar, isso e aquilo, vocês vão ver e tal. Foi quando eu comecei a entrar na vida dele, ali. Aí, da publicidade ali, a gente ganhou 5 mil reais. A gente foi pra Chaxim, Santa Catarina, numa loja de imóveis. Primeira publicidade boa que nós fechamos com um contrato, com um roteiro e tal. Até eu me impressionei, porque a gente foi no hotel, aí horário tal, os caras chegaram lá de carro, buscaram nós, levaram lá, puxaram 4, 5 folhas de ofício. Ah, meu, tu vai fazer isso, isso e aquilo e tal. E eu, puta merda. Só que vou ter que mostrar a postura. Deu, não, beleza, tal, tal, isso e aquilo. Tipo, como se já tivesse acostumado. Uhum. Mas era a primeira publicidade que a gente tava fazendo daquele nível. Aí deu 5 mil reais. Daí eu tenho uma porcentagem nisso. Falei, ó, mano, não quero nada. O que, que nós vamos fazer? Tu é o artista. Nós vamos te vestir melhor. Nós vamos comprar um celular melhor. Nós vamos, tipo, começar a investir. Investir. Comecei a investir nele. Então a gente foi lá no shopping, pegamos uma bolsa da Adidas desse tamanho, ó, tênis, e comprou um tênis lá, pagou 400 reais, roupa, isso e aquilo, e ó, botamos no ninho. Aí teve um cara ali, de Chapecó, mano, um cara parceiro pra caralho, tem uma loja de telefone, e daí ele comprou a ideia e falou, meu, vou fazer o seguinte, quanto que é a publicidade de vocês? Eu falei, cara, nem tenho ideia, tá, R$1.000, ele falou, R$1.000. Aí foi lá, loja tal, ganhamos mil, loja tal, ganhamos mil, dos parceiros dele, ele ajudando. E daí nisso, cara, pra te ver, tipo, como é o olho das pessoas, né? O olho grande das pessoas, energia. Eu acredito muito em energia e o Jânio mais ainda, né? Então o Jânio pegou e tirou uma foto escorado num Camaro, assim, ó. Camaro amarelo, com uma roupa e um bigode escorado. E daí ele largou num grupo que ele tinha dos amigos ali, que tinha 100 pessoas ali, foi, ó, largou ali. E a galera achou que ele tinha comprado o carro, mano. Uhum. Aí os caras começaram a brigar dentro do grupo, dizendo que o carro era ruim...
um dizendo, agora estourou, agora tá rico. Tá, e os caras metendo, tipo, metendo pau, e nós não sabia, não entendia nada, comigo, né? O quê? É. O Cassiano é 5 mil. É. Eu troquei de carro, ele falou, agora tá, perdeu a humildade. Não, eu falei onde é que tá esse dinheiro que eu tô ganhando. O Pacheco trocou de carro. O Pacheco trocou de carro. Ah, perdeu a humildade agora. Não, eu falei, ah, o Dudu é com o Pacheco. Na mesma semana, meu. Daqui a pouco ele lança o Dudu, o Dudu tava andando a pé. Doi do nada, bum, uma caminhoneta. Sim, aí mas e o bastidor? Mandou, 2 dias depois, mandou só o lavador do carro. Ó, pra tu ver. O lavador do carro mandou uma foto do carro do Pacheco. Eu falei, o que tá acontecendo, cara? Onde é que tá esse dinheiro, né? E aí, foi, né? Trabalhar, né? Aí na outra próxima semana não deu ainda. E ele foi. Apareceu com a moto que ele não conseguia estacionar aqui na subida. Vai, onde é que tá esse dinheiro? Bitcoins. A galera começou a brigar no grupo. E nós aqui, eu dirigindo, né? Sempre dirigindo. Ele tinha carteira, mas ele nunca mais tinha dirigido. E eu dirigindo o Uno da minha tia. E de repente, pum, quebrou o Uno. Madrugada. 4 da manhã quebrou, indo pra Santa Maria. Do nada, assim, quebrou. E daí tinha sobrado uns trocos ainda, né? Acho que 1.000 reais tinha sobrado. E daí ele falou, vamos chamar o guincho. Aí ele chamou o guincho, daí nisso a gente abriu uma live de madrugada. Tipo, daí a gente começou a usar, tipo, ah, deu merda. Não, aqui deu merda, abre uma live e foda-se. E nós lá, cagados, no meio da BR, os caminhão, vrão, e o Ninho assim, ó, tremendo, tinha quebrado a mocinética, ele não ia pro lado. Então tava, tipo, na beirinha do asfalto. Daí a gente abriu a live e tal, e com todas as coisas dentro do carro, dentro do Uno, mochila, notebook, meu notebook que eu tinha, celular, eu tinha comprado um celular, ele também tinha comprado roupa, tênis, pá. Tá só vocês dois? Sim, só eu e ele. Sempre foi só eu e ele, né, no começo. Daí antes, depois que veio o Pedro. Aí, o que que eu falei? Falei, meu, vamos fazer o seguinte, vamos deixar o carro ali num lugar tal, daí acordar de manhã, arrumar no guincho e vamos vazar embora. Te levo pra Santa Cruz, daí eu vou pra 13 de maio. E ele, não, beleza. Aí deixei o carro, fui dormir, daí ele foi pro hotel, aí eu tava dormindo, aí quando vê, ô meu, tu deixou o carro aberto, 6 horas da manhã. Ah, não pode. Falei, não, fechei. Não, mas tá aberto. Não sei como aberto. Cheguei lá, a porta do Ninho assim, ó, aberto, puxado. Os caras puxaram a porta e daí botaram a mão no trinco e levaram tudo. Tudo que nós compramos a gente perdeu naquele dia. Eu só fiquei com o meu telefone. Mas tu tem a sorte pra perder as coisas, né? Eu fiquei só com o meu telefone. E daí eu falei pro Jean, meu, roubaram o nosso. E daí ele achou que era brincadeira. E, cara, pra tu ver, tipo assim, ele não liga pra ver material. A única coisa que ele perguntou, ele falou, meu casaco do Dragon Ball. Era um casaco do Dragon Ball que ele usava um laranja, que ele tinha achado no lixo. O pessoal tinha botado no lixo, ele só queria o casaco. Eu não queria tênis de 300 pila. Ah, meu casaco, meu. Aí ele, pá, ficou puto por causa do casaco. Tipo, aquilo ali era dele, entendeu? E daí eu pensei... E levaram o casaco do Dragon Ball? Levaram tudo. E os caras deviam seguir ele. Não, mas gente, ele pediu, a gente contou a história ali. Eu tenho a foto aqui, agora não acho que não devolveram o casaco? Não devolveram nada, né? Aí perdi meu notebook também, que eu andava nas viagens pra botar os vídeos e tal. Perdi tudo, notebook. Só fiquei com o telefone, que eu tinha um iPhone X na época. Só com o telefone. E minha carteira, o resto levaram. O som não levaram do carro, ficou lá intacto. Só levaram a minha mala de roupa, perdi todas as roupas, meus tênis. Aí ele perdeu todas as roupas novas dele, que a recém tinha comprado. E eu falei, tá, e agora? Eu falei, não, mas agora o bagulho vai acontecer. Aí cheguei em 13 de maio e comecei a aumentar história a publicidade. História de filme, isso aí parece, né? Né? Aí comecei a aumentar as publicidades e falei, meu, não vamos desistir. O bagulho vai acontecer, já tá acontecendo. E foi. E hoje, cara, graças a Deus, tudo certo, né? Aí depois a gente comprou a BM dele, né? Daí eu tinha decidido não mostrar por causa disso, né? Que a galera ia cair de pau em cima, ah, agora não sei o que, agora isso, agora aquilo. Aí a gente escondeu, aí no final do ano passado ali, eu falei, ah, agora vamos mostrar. Daí, porque já tava, tipo, a galera vendo que ele tava dirigindo, todo mundo achava que era minha. Tanto que a galera falava que eu roubava ele, porque não via ele conquistar as coisas. Uhum. Mas isso a gente escondia tudo. A Mas casa... eu acho que tu gravou alguma coisa uma vez, né? Tipo, que... Tipo, tu... Ele gravou, falando que, ah, que tipo, que tu... Ele foi no... das paradas ele foi, e tal. Isso foi no Pânico, eu acho. No Pânico. Não sei, ele gravou uma vez, ele falou sobre isso. Que eu acho que foi a galera tava me hateando, meu, nos comentários. Isso, daí os ele cara, falou tão, não, cuida que estão te roubando. Daí que foi depois que, eu acho que foi naquela...
naquela vibe ali, que daí que depois ele foi pro Podpah lá. Ah, pro, no pro ele, Flow, pro Flow. Flow, né? Flow. Ele contou toda a história lá, ele falou sim, de ti que tu ajudava ele e tal. E tem que ter, né? Sim, não, tem que ter, mano. Cara, que nem assim, ó, hoje, né? Hoje, querendo ou não, eu me tornei uma pessoa influente. Né, hoje eu bato ali 15 mil nos history, o pessoal me conhece, né, então eu já tenho um valor de mercado. Eu preciso do empresário. Por quê? Vamos dizer que vem a empresa tal, ô Vini, quanto tu cobra? Se eu cobrar 10 mil, tu não vai pagar. Eu podia ser teu agora, empresário. Agora, se o cara de fora cobrar, o cara vai pagar. Uhum. Porque perde a credibilidade aqui, ó, é. A e B, entendeu? É, claro. Agora, se o cara negociar, o cara pode pedir 20. Entendeu, Pacheco? Ó, Pacheco, isso aqui é um... Tu senta aqui do lado desse guri. Uma aula aqui, Pacheco. Uma aula, então, tipo, já tem umas pessoas ali por trás que estão fazendo isso pra mim. Porque, mano, o cara por trás, o cara é o filho da puta. O cara pode cobrar, fazer isso e aquilo já. Eu não. Eu não posso cara mandar o cara a merda. Entendeu? Então, é assim. A precificação é isso, né? O cara, tipo, o influenciador, ele tem que ter alguém. Tem em Balneário Camboriú ali, um menino ali com 1 milhão de seguidores no YouTube, tava o Vinícius Alves, né? Tava falando pra ele, também me ligou perguntando como, tipo, meio que direcionei ele. Falei, mano, tu não tem o teu irmão? Tem, ele é teu empresário. Por quê? Porque tu não pode bater de frente com o cara. O influenciador, o artista, ele tem que ser intocável, porque valoriza o passe. Entendeu? O Vinícius não pode falar com o cara lá que vai querer fazer propaganda do Energete. Por quê? Porque se o cara falar, é 50% a menos. A facilidade que tem é menos. Se ele falar com o Johnny... É, perdeu. Ah, que fácil. Vou negociar com o Neymar. Pera aí, ô Neymar, quando... Uhum. Entendeu? É assim. Ah, faz um desconto aí, Neymar. É, pra chegar nele é impossível. E pro artista tem que se valorizar. Tá vendo, Pacheco? Não. É isso, pai. É? Para de mexer. Tira o celular dele lá, Lázaro. Que tem que se valorizar. E o que eu vejo aqui, tipo, na região, a galera não se valoriza, mano. A galera não cobra lá. Cara, que seja 50 pila, meu. Cobra, meu. Tem que cobrar. Tem que cobrar. Permuta paga a conta? Não. Não paga, meu. Não paga. Eu, cara, eu recuso direto. Os caras, tipo, nem imaginam quanto que eu cobro pra fazer publicidade e tal. Que eu trago o retorno por causa da credibilidade. Então, como que tu monta essa credibilidade? Ô, Vini, tu não fica falando, os caras vão achar que nós estamos com dinheiro aqui, que tu veio aqui pagando 50 mil aí pra ti. Não foi 50, foi 35, cara. 35. É, e como que tu monta a credibilidade? Cara, trabalhando correto. Trabalhando correto. Então, hoje, o que eu posto no meu Instagram? Eu filtro tudo. Eu filtro tudo. Só, tipo, bagulho realmente que interessa, que agrega, que faz isso e faz aquilo. Que nem as rifas ali. Eu sou o dono da rifa, então eu sei que eu vou entregar. E a galera fala assim, ah, é golpe. Que golpe, mano? Eu entrego o bagulho. Tu viu que tu me inspirou? Já meti umas rifas. Fez umas rifas, né? Não, eu fiquei olhando. E real mesmo, foi por causa sim. de ti que eu comecei. Pensei, vou fazer uma rifa, cara, de uma bike. Pensei, vou ganhar a comissão minha e vou dar um jeito de vender com uma bike, né? E é um brick muito sim, bom, cara. É um negócio galera, bom. Imagina, só que cara, assim, tá ajudando alguém. Tem que ter credibilidade. Exato. Eu já vi pessoas de 2 milhões de seguidor que se tu fazer uma rifinha de iPhone, os caras não vendem. Por quê? Não tem credibilidade, meu. Agora, o seguidor, tipo assim, ó. Eu tenho ali 67 mil seguidores, eu acho. Eu ganho mais grana que pessoa que tem 1 milhão de seguidor. Porque os meus seguidores são fiel, mano. É uma construção de 4, 5 anos ali. Não, puf, estourou 200 mil seguidores. Tu vende muito, eu vejo muito, né? Muito isso, mano, vejo muito. E muita rifa tu vende, né? Muito número. Sim, muitos números, muitos números. Cara, tem um guri que eu sigo aqui, eu não lembro agora o nome, mas é um casal. É um... Compraram a Ferrari? Eu não sei. Teve se um é. Influenciador do casal, comprou a Ferrari. Que a menina dele tá grávida agora. É, faz só rifa. Cara, ele faz moreninho. Muita rifa. É, comprou a Ferrari, uma 900, aquela Itália, Ferrari Itália. Acho que comprou, deve ser, então. Faz 2 dias, tinha uma BMW azul. Mulher tá grávida. O moreninho que tem uns dread na cabeça? Não, é. Só que a rifa, assim, tipo, é credibilidade. Aí, o que que fez eu começar a fazer essas rifas? Cara, eu testei uma rifa no meu perfil, primeira vez. Porque, tipo assim, ó. O Jânio, ele é um perfil de humor, né? Ele não é um cara que, tipo, se tu jogar rifa, ele vai vender 100 mil números num dia. Não, não vai vender. Não vende? Não vende, porque ele é um perfil... Diferente do que as pessoas procuram. Direcionado pra outras coisas. Então, o que eu pensei? Cara, eu vou fazer uma primeira no meu. Tipo, se dá certo, eu vou trazer ele junto. Sim. Porque a gente tem o clã da Irlanda, né? Que eu sempre brinco, né? O clã da Irlanda é 4, 5 pessoas ali, fiéis, que não vêm
pelo que a gente tem, ou pelo que a gente conseguiu, ou pelos contatos que a gente tem. Não, são pessoas igual nós, cara. Uhum. Né? Porque tem muita gente no mercado, pô, o Vini anda com o Daniel, pô, e aí não sei o quê. O cara já percebe quando a galera quer, tipo, vir pra tirar vantagem. Então ali a nossa equipe, ela é formada desde o começo, então entrou agora duas pessoas ali na equipe que entraram para agregar. São pessoas com o mesmo objetivo, que querem, tipo, crescer na vida, não querem fama, não querem isso aqui, mas querem ajudar, e ajudam pra caralho, né? Então, tipo assim, aí nessa questão das rifas, a primeira eu fiz para testar, pensei, cara, vou fazer uma rifa. Vi todo mundo fazendo, e quem me incentivou a começar a fazer isso foi o Wesley Alemão, que a gente encontrou ele lá em Caxias do Sul, que, cara, pra mim é o cara mais foda que tem, assim, na internet, né? O conteúdo. Hoje ele tá aposentado. Ele sorteou, né? Tu viu que ele ajudou lá, deu as motos. Sim, cara, o cara caiu. O cara caiu na moto. É, isso eu vou fazer também. Eu já vou imitar ele, eu vou marcar ele. Eu falo, ele me inspirou. Que ele pegou o cara andando de bike do Uber, parou o cara e falou, meu, vou te aqui dar uma moto. Aqui tem muito disso, né? Aí, cara. Aqui em Santa Rosa tem muito cara de bike. Tem um gurizão do delivery. Tem um gurizão fazendo o delivery. Algumas vezes o Neuri esses dias me marcou e falou, Cassiano, vamos ajudar esse cara e vamos dar uma bike nova. Porque ele tá de bike, bah, tem um que tá de bike e de chinelo. É, nem tênis não usa. Eu nem sabia que tinha. Então, 3 de maio eu acho que não tem. Às vezes a gente faz um pique solidário. Porque eu falei pro meu sócio ali da rifa, né? Pros guris, eu falei, meu, vamos fazer uma igual. Tipo, o cara, o Wesley motivou nós, vamos fazer igual. É a mesma coisa que tu, pra aqui, mim. Aqui, ó, né? O PH me lembrou, é Bruno Lima. Porque eu vou pegar e vou ver, na hora que eu vou passar. Obrigado, PH. Eu vou passar e ver, mano, ele tá aí, vou parar e falar, vamos dar uma moto. Ele tá com 2 milhões. 2 milhões. Cara, ele faz rifa de carro toda semana, de caminhonete, de moto. Mas, ô, meu, isso aí é algo que, tipo assim... É, daí eu fiz, né? É muito massa do cara fazer. Eu fiz e, cara, a gente vê quantos números eu vendi em um dia. No meu perfil. Tô vendo muito número. Eu vi os caras lá, tipo, o ranking lá teu. Não, mas... Os caras compram 5, 6 mil números, meu. Em um dia, tipo assim, eu fiz pra testar. Quantos números tem, tipo, numa rifa? 100 mil números. Que é igual a loteria. Tá louco, meu? 100 mil números. Quantos você vendeu? 30 mil. 30 mil em um dia. Dia. E eu nem sabia. Caralho, tipo, eu acordei e falei... Bugou? Tipo, cara... Qual é a média do valor nos números? É centavos. Tipo, 30 centavos, 40 centavos. Mas é muita coisa igual, né? É isso que eu tô te dizendo, entendeu? Tipo... E daí, eu tô com 400 números, eu não consigo vender, meu. Só que daí eu vi que a galera... digamos assim, a galera... O que eu posso... Tipo, seguidor foda pra caralho, meu. Que os caras realmente acreditam no que eu falo. Uhum. Aí eu pensei, cara, o que eu vou fazer? Eu vou começar... Porque, querendo ou não, é centavos. E eu dei a real, cara, desde o começo. Eu falei, mano, não precisa ir lá e comprar R$1.000 em número. Compra 2 pilinhas em número. Que tem uns caras que compram ali, realmente 5 mil números, o cara gastou 4 pau esse dia. Pergunta se ele ganhou. Mas ele tava louco pra ganhar o teu Audi, né? Não sorteou o Audi. Não, vai ser esse mês agora. Eu podia ganhar aquele áudio lá. Aí o cara comprou, tipo assim, 4 mil números. Eu comprei de um. Só precisa de um, né? Só precisa de um. Só precisa de um. O cara comprou 4 mil números e o cara que ganhou a moto, ele pagou R$1. Comprou 2 números a 50 centavos. E é o que eu falo pros meus seguidores, cara. Vocês não precisam comprar R$100, R$20. Cara, compra 2 números, meu. Porque um número que ganha. Mas compra. Ah, mas eu não tenho sorte. Tu comprou? Não. Então... Hoje o Gil me comprou uma rifa da bicicleta dele e falou assim: ó, meu, comprei 5 números. Eu parei no Nego Du lá. Comprei 5 números. Se eu não. Ó, dá um jeito aí. Se eu não ganhar, me faz o Pix de volta, meu. Eu tenho que comprar, tu não me vendeu ainda. Aí foi por causa disso. Tipo, eu vi que eu tinha credibilidade, daí eu comecei a fazer isso. Só que eu tenho aquele ditado: tipo, se tu ganha um pouco, tu tem que devolver um pouco. Né? Então, o meu sócio ali das rifas, que é o Thiago, ele falou assim, cara, vamos começar a fazer umas ações também. Que é legal, tipo, ajudar a galera. É massa. Aí, que eu fiz, né? Mas ele que deu a ideia. Ele falou, cara, vamos ajudar ali em Viamão. Tem um pessoal ali bem carente ali dos cachorros e tal. Aí eu fui lá e conheci lá os cachorros. Bem foda mesmo. Tipo, que eu gosto de bicho pra caralho. Aí cheguei lá, os cachorros machucados. O pessoal pega cachorro de rua e tal. Aí eu falei, tá, então como eu vou ajudar a Viamão? Eu pensei, cara, eu sou de 13 de maio, então eu não acho justo eu só ajudar aqui Viamão, que os caras nem sabem quem eu sou. Então eu falei, ó, então vamos, tudo que arrecadar, aí eu queria trocar meu telefone, né? Eu peguei o iPhone 14 quando lançou, aí eu tinha o iPhone 13. Aí eu pensei, cara, eu vou fazer do iPhone 13 e vou sortear o meu telefone. O que entrar,
eu tiro o lucro do telefone, pego 14 e o que dá de lucro, eu dou metade e metade. Aí deu de lucro 6 mil reais. Aí eu dei 3 mil reais pro pessoal de Viamão e 3 mil reais pro pessoal de 13 de Maio. Aí doei pra eles, fiz um pix ali de 3 mil e tudo certo. Então nesse negócio da moto ali também que o Wesley fez, eu pensei, cara, uma moto é 2 mil, meu. O que é 2 mil reais? Ele deu uma CG lá. É uma CGzinha que eles têm. Pega, compra ali, tipo, pra quem tá de bike, pô, já é uma ajuda do caralho, entendeu? Então é o que eu vou fazer. Aí você vai saber a história do cara, às vezes o cara, né, tipo, tem dois, três filhos aí pra criar, né? Aí é o que eu vou fazer agora. Tipo, eu ajudo bastante gente, cara, eu nem posto, meu. Esse dia só eu postei do gurizinho ali, do Arthur, porque ele pediu, ah, me grava aí, faz isso, aquilo. Eu tava almoçando, aí ele chegou ali e largou um cartãozinho que lia material escolar. Que eu, não sei se vocês viram lá que eu dei chuteira pra ele. Uhum, ele... eu vi que tu levou. Aí tá, daí eu pensei, tá, vou lá comprar. Daí eu falei, ô, meu, o que tu precisa de material? Dele, ah, caderno e lápis, né? Falei, tá, então vamos ali, vamos comprar os materiais, eu te dou uma mochila. Aí ele começou a se coçar assim, né? Então eu pensei, cara, eu não vou gastar aí 100, 200 pila com ele pra ele me mentir. Aí eu falei, meu, tu vai estudar mesmo? Ele, ah, eu queria uma chuteira. Tipo, do nada, né? Assim, do nada. Aí eu falei, tá, mas tu joga bola bem e tal? Dele, sim. Aí eu quero jogar no Caxias, agora me chamaram lá pro Caxias e tal. Eu falei, não, beleza, vamos ali escolher uma chuteira. Aí fui lá na loja, na Centauro lá, falei, ó, oh, escolhe a chuteira que tu quer aí. Aí escolheu uma da Adidas lá, pegou um meião, uma caneleira, fiz um kit pra ele e, bah, o cara saiu faceiro assim que, tipo, zerei a vida dele, entendeu? Então é legal isso, hoje poder fazer isso, né? Só que, claro, eu não consigo abraçar o mundo. Que nem no meu Instagram que tu olha, de madrugada, esse mano. Esse dia eu vi o Vini puto, né, meu, da é no, vida. É 90 mensagens. Ó. Ninguém me pede pica. Sim, porque eu abro as perguntas, tipo, pra galera pegar, usar o meu conhecimento. Sim. A favor, tipo, ó, meu, que eu vi posso que tu fazer? Queria ajudar, então. Uhum. Aí os caras, me dá um pix, me dá o paga a luz da minha casa. Aí tem uma mulher lá que me enche o saco toda hora querendo um videogame pro filho dela. Tem várias dá pessoas que comentam. Não, é o meu. Aí vai ficar bravo ainda também. Às vezes tu olha no... Olha o direct, olha nas fotos dos famosos, assim, daí tem os comentários embaixo, né? Sim. Ah, estou passando por dificuldades, tipo, uma galera, mas, né? É, mas isso aí é robô, tá ligado? Sim. Isso aí é robô. É. Quando eu posto ali foto no Django, os primeiros comentários é 10 assim, ah, estou desesperada, não sei o quê. Que nem aqui, ó, deixa eu abrir um aqui, ó, só pra eu te mostrar. No meu Insta aqui, ó. Foi agora, recém agora. Ó, a Michelle Della Costa lá de Resident Evil falou que vai ganhar o Audi. Ah, o Audi é agora. Não vai nada, eu vou ganhar o áudio. Olha aqui, ó. Só lê isso aqui embaixo. Alguém me ajuda, por favor. Mim. Imploro. Manda pra mim também isso aí. Manda pra ti? Uhum. Vou cometer suicídio se eu não ajudar ela. Os caras me pedindo emprego esses dias, mas eu nem tenho nem eu pra mim direito. Vou arrumar emprego pro outro. Tipo, a galera pede, só que a gente não consegue abraçar todo mundo, entendeu? Não tem como, cara. Então a gente procura ajudar, às vezes, instituições que elas repassam a grana, tipo, pra quem sabe... Ou às vezes ali, quando o cara tá inspirado ali, o cara vê ali, tipo, bate no coração do cara, que nem o gurizinho, tipo, pensei, pô. Aí os caras mandaram mensagem, gurizinho lá da Bom Jesus de Porto Alegre, tipo, conhecem ele. Falei, bah, o cara é humilde mesmo. Aí o outro mandou um textão desse tamanho, assim, um alemãozão. Falou, meu, que foda que tu fez, não sei o que, quando eu era criança, meu sonho era ter uma chuteira, isso e aquilo. Bah, eu li aquilo lá, tipo, me emocionei, entendeu? Pensei, é legal isso, cara, é legal. Então eu gosto de ajudar. Aqui, ó, tem uma mensagem legal que o Caraca mandou. Dudu, pede pra ele falar da tatu. Tempo ruim o tempo todo. Ah, essa energia. Às vezes a galera acha que é... Sou aqueles caras loucos, tá ligado? Essa tatuagem, tipo, ela tem um sentido pra mim, né? Tipo, tempo ruim o tempo todo, né? Esses dias, tava na rua, um cara viu e falou, ah, meu, tu atrás só coisa ruim com isso aí. Tipo, cuida o que tu escreve. Porque tempo ruim o tempo todo. O que pra mim significa tempo ruim o tempo todo? Né? Nessas turbulências que eu passei tudo, então, tipo assim, por mais que tu esteja no tempo ruim, mano, tu vai ter que fazer um bagulho pra mudar. E pra mim, o que é? Aqui, ó. Pra mim é todo dia tempo ruim. Porque todo dia acontece alguma coisa. Então, tipo assim, é igual aquele ditado lá, blindado a ferro e fogo, forjado a ferro e fogo. Ou um, como é que é, do marinheiro lá, um mar bravo que faz um bom marinheiro. Uhum. Então, tipo, é esse significado. Por mais que tu esteja na merda, mano, né? Alguém tem que fazer um bagulho. Se tu não fazer, né, se tu não fazer, quem vai fazer por ti?
Então, exato. Tipo, essa é o sentido. Até minha mãe me xingou quando eu fiz. E teve vários seguidores meus que fizeram também. Acho que uns 5, 6 que fizeram. Me mandaram. Essa frase é muito forte, mano. Porque eu já escutei numa música até. Isso aqui era de um lutador, aquele que bateu no Roy Grace, Royce Grace, do Jiu-Jitsu. Uhum. Um carequinha lá. Ele falava assim, o tempo inteiro. Vanderlei Silva. Não, não é. Mas o Vanderlei Silva também falava isso aí. Quem entrar aqui dentro vai ser tempo ruim, tempo bom. Vander não sei o que lá, ele falava. Ele falava essa frase, tempo ruim o tempo todo. Porque, tipo, é tempo ruim na luta, né, meu? É tempo ruim o tempo todo. E azar, tem o raio. Hã? E tem o raio. Ah, o raio foi um gatilho, né? Foi um gatilho que eu e o Johnny, a gente tem essa mesma tatuagem. Não dá pra botar. Onde é que bota a câmera? É aqui, essa da câmera na frente. É, não vai dar pra ver. E Dudu também temos essa. Aqui, ó. Do raio. Nós temos uma também. Ah. Só do Cafu. É, do Cafu. É aqui, ó. Que ele tá preso. Eu tatuei ele. Ele tem lá na cadeia com nós. Que é o raio que foi... Ele que fez primeiro, né? Mas, tipo, pra mim tem um significado interno na equipe, né? Porque a gente sempre brincava assim, ó. Quando ele tava nas abstinências ali, das drogas e tal... Vamos dar um raio, velho. É, ele falava isso. Vamos dar um raio. Né? E daí, que eu falava? Falei, meu, para de viajar. Faz assim, ó. Que vai passar. E daí, tipo, foi uma brincadeira, né? Bom. Aí ele tava ali, ó, dá um raio aqui, dá um raio, meu, ó. Passou. E daí, passou. Aí um dia ele tava tatuando aqui na Sterling, que era aqui, né? Uhum. Aí ele pegou, vou fazer uma surpresa pra ti, meu. Aí ele pegou e, tipo, fazia assim, não olha. Aí foi lá e, puf, tatuou o raio. Falei, então tatua aqui também. Daí a gente tatuou igual, tipo, a mesma tatuagem. Por causa do significado, né? Então, quando acontecia os bagulhos, eu falava, ó, meu, ó. Ó o raio, ó o raio. Aí ficou isso. Agora tu tá falando do raio, Pedro mandou até aqui pra te falar do rapé. Ah, o rapé quase matou nós. Conta aí pra nós o que que é isso, o que aconteceu, qual foi a história. Cara, o rapé, assim, o rapé foi lá na casa do Richard Rasmussen, né? Aquele que era da Record. Deu uma bongadinha e vocês se espantaram, virando até os bichos na frente. O rapé, ele não é considerado uma droga, né? O rapé, ela é uma erva indígena, que é uma mistura de ervas, folhas e casca de árvore. Que, tipo assim, ela é uma limpeza espiritual, digamos assim. É, os índios usam isso. Os índios usam. Tipo, em vez de fumar cigarro, eles usam. Que estão tão acostumados que eles usam. Aí quando a gente tava lá na casa do Richard, cada cômodo da casa dele é um continente. Tipo África, Japão, isso e aquilo. E, cara, nós paramos na África, que era a sala, uma sala gigante, e nós tava na África. Foi nessa que o Jay deu aqui. É, nessa que ele fudeu nós. Porque eu olhei naquela mesa assim, uns bagulhão de índio assim, né? E um. Esse cara é foda. É muito foda, mano. Esse cara é muito foda. Notebook, pedi de volta. Aí tinha uns negócios assim de índio, daí o Jay falou assim: bate em rapé. E eu. Ah, ele já tava ligado. Porque, cara, o Jang, ele é uma pessoa que ele tem muito conhecimento, cara. Esse cara, ele deve ter um espiritualismo. Ele tem um espírito gigante, meu. Se tu falar, ó, meu, o que que essa pedra aqui faz? Ó, essa pedra é a pedra tal, é a pedra da energia, isso e aquilo. Eu vi que ele comprou um ET essa semana. Um ET. Então, a Fábio não deixou comprar ET. Ele tem muito conhecimento, né? Então, daí ele que explicou do rapé e tal. Aí a gente foi lá consagrar o rapé, né? Então, cara, eu só fui porque era o Richard, que eu, a minha infância eu vi ele na TV lá atrás dos bichos, isso e aquilo, e daí a gente foi consagrar o rapé. O que que é o rapé? Ele é essas ervas e tal, que ela faz uma limpeza espiritual em você. E como que é usado? É uma taquara, assim, ó, grande. Alô, daí, Daniel Grana. Que daí tu bota no nariz, tipo assim, eu boto no teu nariz e tu puxa o ar... E quando tu puxa o ar, eu assopro e puf! Nunca mais tu vai ver nada te igual uma, vida. Te dá uma pancada, né? E cara, daí foi primeiro, foi o Janho. Mano, ele usou 10 vezes rapé. 10 vezes rapé. E ele tava mexendo no telefone com as pernas assim, ó. Só cuidando quem era o próximo. Uhum. Tipo, pra ele usar de novo. Ô meu, ele tem um espírito... O Richard falou, meu, tu tem um espírito gigantesco, cara. Aí eu pensei, tipo, pô, não deu nada no Jânio, né? Aí fui eu, não queria ir. Daí o Jânio, tu vai. Pensei, porra, eu olhei pro lado, assim, ah, morreu, não vou, né, mas meu? Foi a única coisa que ele falou, tu vai ter que ir. E quando ele fala, o Pedro vê, sabe, né? Quando ele fala pra tu ir, mano, tu tem que ir, meu. É regra, tu tem que ir. Aí sentei lá, daí ele, ah, não sei o que, que massa, ah, olha, assim, assim, tal, tal. Aí fui lá.
puxei o ar. Puf, meu, dei uma paulada assim que eu nem sabia onde eu tava, mano. Eu fui pra trás assim, cara, meu, aí assim, tu tem a metade, que testar o teu, ó. É, a metade do meu cérebro assim parecia uma nuvem escura. Diluiu. Assim, travou. Que loucura, velho. Travou. E daí eu pensei assim, cara, que merda é essa, meu? E aonde daí, foi isso? Lá na... Lembra que eu te falei que eu fumei na Taquara? Eu e o Daniel Grana. Ah, aí, tipo, em... travou, meu. Me travou. Na Ferrugem, na Praia da Ferrugem. Aí me travou assim e eu pensei, meu Deus. Tipo, vai, começou a me dar uns bagulho na cabeça, assim. E meio que... Parecia que eu tinha um casco de tartaruga. Atrás. Tipo, um peso. Pesa tudo teu corpo. Peso. E daí aquilo... Quando eu usei, parecia que aquele casco tava saindo. Tipo, aquele peso das minhas costas tava saindo. Aí eu falei, porra. Não, então beleza. Não, agora o outro lado. Aí o quê? O outro lado, é os dois lados, meu. Os dois lados. Aí o outro lado me derrubou, meu. Me derrubou. Aí foi lá e puf. Aí quando foi, aí lembra que eu falei que parecia uma fumaça? Aí, tipo fez assim, duas ó, vezes? É, as duas vezes. Mas tu não fez deitado nunca? Não. Tem que ser em pé. Pior. Aí a uma nuvem. Coisa no taquara, isso sim. A nuvem veio assim, a nuvem tapou o meu cérebro. Os caras fazendo. Aí eu pensei assim, cara, o que eu vou fazer, mano? Eu não vou vomitar. O Richard falou que todo mundo vomita, porque é uma paulada. Como até é? O Zóio foi no podcast, o Richard fez no Zóio, lá deu uma soprada, o Zóio saiu vomitando. Não aguentou. Vomita. E eu pensei, cara, o que eu vou fazer? Vou respirar a fundo. E cada vez que eu respirava a fundo, tipo, ficou no meu nariz, aquele bagulho vinha junto. E daí fui lá, deitei no sofazinho, aí olhei pro lado, um lacrimejando, o outro chorando, e daí foi o Pedro, né? O Pedro foi lá, fez, puf, eu tenho até gravado aqui, fez, tipo, foi pra trás assim, voltou, se concentrou, não deu nada, e daí foi o outro lado também, daí os guris estavam lá, o meu dentista chorando, ah, não sei o que, mas que coisa boa, lavou meu espírito, pai e tal. E eu, aquele peso saiu das minhas costas, mano, tipo, eu acho a tensão das coisas, responder mensagem, isso e aquilo, tipo, aquele peso saiu. Pensei, cara, vou me deitar quietinho ali no sofá e vou ficar de boa. Aí fiquei lá no sofá, relaxado, quando veio o Pedro com um balde do meu lado. Vou vomitar. E ele forçando assim, cara, quando ele fez isso, meu, eu vomitei. Entendi. Aí eu vomitei por causa dele. Aí eu peguei e levantei, foi bem engraçado. Eu peguei e levantei, daí o Richard lá na casa dele tem uma área fechada, que, cara, deve ter uns 50 tipos de pássaro, assim, papagaio, arara e os bichos que tu nunca viu na tá vida. Tá ligado que os índios, né? Pela seita desse, tu tem que vomitar, né? Sim, que é a pureza, que limpa. Isso. E daí eu fui nessa sala lá e meio que, cara, eu tava tonto. E daí eu nem lembrava que eu tinha ido pra sala. Quando eu abri o olho assim, um passarinho cantando, outro passarinho, e eu olhei assim, uma arara. Eu pensei, mas que viagem é essa, mano? E eu no meio da sala deitado, lá cheio de pássaro, mano. Eu pensei, bah. Aí fiquei quietinho lá, vomitei lá num canto, depois fui lá limpar. Aí depois eu saí, voltei lá pra sala, os guris, tipo, os de cara boa. Cara, vomitaram na casa do Richard Rasmussen. Aí os guris de boa lá, e o Johnny adivinha onde? Querendo mais a banho. Tava com a cara imparável. Imparável. Querendo mais, aí tomamos um paladão, né? Como é que vocês foram parar lá? Não sei se eu perdi o... A gente foi, porque a gente tava em São Paulo, a gente tinha ido no Flow, daí nesse meio tempo eu consegui fechar uma publicidade com a Frigels também. Muito top lá, o dono da Frigels, o Ivan, lá conheci ele pessoalmente, cara humilde pra caralho. Tinha que contar, conhecer esse cara aí, só pra dizer que nós roubava a Frigels. E daí, do nada, o Fernando, que ele é meio que sócio do Richard em algumas áreas, ele mandou mensagem pra mim, porque assim, ó, mandar mensagem pro Jean é impossível, mano, é 1000 mensagens por minuto ali no Instagram dele. Então, tipo, a galera vê com quem que o Jânio tá ali, com quem que ele marca, a galera chama. E pra nós ali aparecia. Tinha o quê? 20 mil seguidores, 30 mil seguidores. Então, quando era um perfil maior, já vinha a notificação. Daí a gente conseguia filtrar. Aí eu fui lá, o cara falou, ah, mas vocês querem vir aqui em casa e tal. Daí a gente foi lá e ficou 3, 4 dias. E a outra vez também. Cara, o Richard é uma pessoa assim, ó, muito top, mano, muito top. Ele já é uma pessoa que ele... O que ele é na internet, ele é na vida real. E nesse meio, mano, tem muita gente que é na internet e não é na vida real. Muitas pessoas que é personagem. Mano, tem um episódio que eu assisti desse cara que ele lambeu um sapo.
E ele ficou muito louco. Ah, sim. É um sapo da África. É, né? E ele inchou todo. Mano. Ele ficou malzão, homem. Levaram ele pro hospital. O cara é real, mano. O cara é foda, meu. O cara é foda. Ele é do clube. É do clube. E daí, tipo, né, falando das personalidades das pessoas, tem muita gente que no Instagram é uma coisa e pessoalmente é outra. E tanto que, às vezes, a pessoa no Instagram é hateada. Vou dar um exemplo pro Nego Di. Mano, o Nego Di já me reuni duas vezes com ele, manda mensagem pra mim ali. Inclusive, ele até queria fechar uma parceria, tipo, ele, pra tu ver. A galera taca ali o pau nele. Ele se preocupou com nós pra ver se nós tinha já publicidade fechada num tal segmento. O cara, ô, meu, o Jânio tem aí? Não, senão um brother meu aqui, eu engato vocês aqui. E o Nego Di é um cara que toma uma paulada. É. Por que ele toma uma paulada? Ele é um personagem, mano. Personagem que ninguém entende. A galera acha lá... E, cara, o que ele faz, tem muita gente que tem vontade de fazer e não faz. Mano, o Porto Alegre tem 10 negros que copiam ele. Né? E o cara, tipo, o Nego Di ali, o cara é gente boa pra caralho, meu. Converso com ele ali, até me chamou. Ah, eu acho ele muito foda, mano. Não, o cara é massa, meu. E começou no Preto Básico, né? Sim. O Nego Di. Eu hoje acho que ele nem faz mais stand-up, né? Ele fazia stand-up uma época, ele depois parou também. Mas o cara é um ícone, né, meu? Aqui, e ó. E outra, estourou no Rio Grande do Sul, né? E tá ali. Deixa eu aumentar o volume. Aqui? Aqui, ó. Ó. Ô, pai, te liga só. Eu ia te perguntar se o Jane já tem parceria com casa de aposta. Tem uma casa de aposta aqui de um parceiro meu. Tava pedindo influenciador pra eu indicar, cara. Nego Di, entendeu? Aí tu pensa assim, pô, quem que é o Vini? Tu vê os contatos que eu tenho, esses bagulhos. E a galera aqui, os caras que nem falou, não vanglorizo. Agora os caras vêm de fora, mano, os caras querem te ajudar, mano. Uhum. Os caras querem te ajudar. E ele precisa me ajudar? Não precisa. Quem que é o Vinícius? Quem que é o Jânio pra ele? O cara não precisa ajudar. Só que o cara é do sul. O cara viu, pô, vou ajudar o cara. E aqui ninguém se ajuda. Aqui, cara, eu dou risada aqui, ó, sozinho, mano. Às vezes em casa, olhando a galera daqui do, tipo, da região aqui se matando entre eles, cara. Claro. Entendeu? Os influenciador não. Daqui que compra um seguidor, isso e aquilo. Tipo, os caras, fulano. O Silveira me deu uns. Cassiano, ano passado, foi o Silveira, meu. Os caras atingiu Silveira, seus 20. O Silveira tá assistindo, né? Aê, Silveira. O Silveira é meu sócio no frango, né? Silveira. Tá aí, agora vamos falar do frango. Aproveitar que tu tá. É, o frango dia 11, inauguração. Tá, o Jânio vai estar aí. Vou lá comer. Vai lá. O frango vai ser. É teu frango? Não, o frango ele foi assim, ó. O frango ele foi uma collab que a gente fez no início. Né? Então eu atei muitas coisas no perfil do Jânio. Então coisas que influenciadores não fazem também. O que o influenciador faz? O influenciador quer ganhar dinheiro, quer ostentar. Maioria. E eu pensei pro Jânio já uma carreira. Ele quer comprar ETs. É, eu pensei, tipo, uma carreira pra ele. Porque eu comprei um apartamento em Porto Alegre. Eu já fiz ele comprar também. Ah, mas não sei o quê. Sim, mano, ele ganha mais que eu. Como que eu vou conseguir pagar e tu não vai? Vai comprar apartamento. Já engato junto, porque eu penso lá na frente. Uhum. Porque a internet, mano, uma hora pode acabar. Só que o que que tu aproveitou da internet? Exatamente. Pô, o cara tinha 4 milhões, tal, hypou e tal, pô, hoje não tem nada. Não, o cara hypou, o cara fez um frango, o cara fez uma marca, o cara tem um apartamento, conseguiu. Ele tem como se manter. Tem como se manter. E é isso que eu trago pra ele, isso que eu bato sempre pra ele e falo. Às vezes ele entende, às vezes ele não entende. Então, tipo, hoje a gente já tem uma equipe por trás que a equipe, automaticamente, todos da equipe, um ajuda o outro a tentar investir nessas coisas. Aí o frango, eles vieram... Quem trouxe pra mim o frango foi o Felipe, que é da equipe, né? O Felipe Osato. Então o pessoal entrou em contato com ele, só que ele é uma pessoa que ele trabalha junto no clã, ele é membro do clã, né? Ele é braço direito e esquerdo. Ele é meio parente do Jânio? Não, ele é um amigo do Jânio de 20 anos, né? Ele é a pessoa que mais... Mais antigo, assim. Mais antigo, né? Nossa. Ele entrou na equipe porque no início o Jânio achava que eu tava roubando ele. Daí realmente, ele chamou ele. Realmente, é porque tipo assim, ó... Como ele nunca teve estabilidade financeira, ele tinha, tipo, ele veio de baixo, ele tinha os problemas, quem cuidava do dinheiro dele era eu. Então eu tinha uma conta que eu deixava o dinheiro dele, tudo que entrava e tudo que saía eu anotava. Porque, tipo assim, uma pessoa que veio da rua, usuário e tal, se tu mandar 10 mil pra ela, mano, ela vai gastar 10 mil. Então o que que... Eu já tava vendo, ó, meu, tu precisa fazer o quê? Comprar roupa,
precisa comprar um celular melhor, fazer isso, fazer aquilo. Então eu cuidava do dinheiro dele. Só que o dinheiro dele, quando ele pedia, eu mandava. E ele torrava o dinheiro dele. Já era diferente de quando eu não tinha nada ali, que eu tava na merda também. Sim. Eu já tinha cabeça de investimento, esses bagulhos. Então eu começava a juntar uma grana. Aí foi quando eu comecei a comprar as coisas e ele falava, porra, tipo, o Vini tá comprando, mas eu não tenho nada. Não é que não tenho nada, ele torrava tudo, ele queria gastar. Aí foi quando ele começou a falar pra umas pessoas que eu tava roubando ele e tal. E daí eu cheguei um dia e não gostei disso. Porque os caras tão falando, meu, o Johnny tá falando que tá roubando. Eu falei, não, tô roubando nele. Então, ó, Johnny, o negócio é o seguinte. Tipo, o pessoal tá falando que eu tô te roubando e tal e tal. Em quem tu mais confia? Ah, eu confio no Felipe, que é meu amigo há tempo. Então, o que que ele faz? Ele pintava carro, né? Na época ganhava 3.500, eu acho. E daí eu falei pra ele, traz ele pra equipe. Porque nós vamos pagar isso pra ele. A partir de hoje ele é o teu financeiro. Ah, mas não, quero ele na equipe. Que massa. Aí trouxe o Osato pra equipe. Só que o Osato, cara, o Osato é um, faz tudo, né? Ele é o braço esquerdo, direito, é o pé direito, pé esquerdo, ele faz tudo, né? Então ele tá na equipe com nós. Aí a equipe começou a se formar. Porque, cara, sozinho, mano, ninguém vai a lugar nenhum, mano. Uhum. Ninguém vai a lugar nenhum. Então é mais fácil tu montar uma equipe, estruturar uma equipe, tipo, todo mundo crescer junto. Né, que qual que é a nossa ideia? A nossa ideia é o do Clã da Irlanda. Só que quem que é o Clã da Irlanda? Né? O Clã da Irlanda hoje tem 5 membros. Não é tipo assim, ah, o Clã da Irlanda é o Vini e o Jane. O que, que o Vini tem? Bah, o Vini tem um Camaro, o Jane tem uma BMW, o Jane tem uma casa, tem um estúdio, o Vini comprou um apartamento, o Vini tem uma casa massa. Tá, e o resto do clã, o que, que o clã tem? Ah, uma bike? Não, todo mundo tem que ter alguma coisa. Porque que a gente quer erguer todo mundo. Então a gente tá achando meios ali da galera do clã começar a ganhar uma remuneração justa do trabalho que faz pra gente ser referência. Ó, os guris de Porsche lá, bah, os guris do clã da Irlanda, cada um com Porsche colorido e foda-se o que vão falar, entendeu? Então é isso que a gente tá estruturando. Então a grande chave, eu acho que vai ser a virada nossa, vai ser o filme. Porque daí, cara, no filme, mano, no filme a galera vai ver, tipo, todos os bastidores, vai se emocionar, vai chorar, vai dar risada. Então, tipo, vai dar o pump no filme, né? Que vai ser onde vai ser todo mundo, tipo, muito bem remunerado pelo trabalho que fez e, cara, e vai estar eternizado. Que foi por isso que a gente fez o livro e foi por isso que também eu segurei diversas entrevistas do Jânio ali nos lugares, porque a galera entrevistava ele pra querer tirar sarro dele. Ah, é o Nicolas Cagezinho. Não, foda-se o Nicolas Cagezinho. Quem que é o Jânio? Quem que é o Fernando? Uhum. Que era isso que eu queria que a galera... Fernando Schmidt. Irmão. Que nem lá no Danilo Gentili, foi uma merda a entrevista dele. Tanto que se tu olhar no YouTube ali, a galera hateando a full Danilo Gentili. Por quê? Porque ele queria puxar só as coisas ruins do Johnny. Uhum. E não era isso que a gente queria. A gente queria que, tipo, a galera entendesse que era uma pessoa que veio de baixo, que tinha problema, como todo brasileiro tem. Então, eternizar... E precisa quem... disso precisa, aí. Precisa, mano. Precisa. Eternizar quem foi o Fernando. Quem que foi o Johnny? Quem foi o Fernando? O que que ele trouxe? O Jânio, cara, ele ajuda muitas pessoas a sair da depressão. O pessoal ali, das drogas ali, muito no direct dele. Imagina, porra, os caras olhar, eu imagina, vi, cara. Eu vi tua história, eu me internei. Tipo, por causa de ti, meu irmão quer lutar, sair das drogas por causa de ti, ó, me arrepio. Porque tem muitas histórias. E teve a história que mais marcou, assim, ó, que eu vou levar pro resto da vida, foi um dia que a gente tava no Sushito, lá em Porto Alegre. E a gente tava, tipo, resenhando lá, curtindo. Aí do nada veio um cara lá. O cara veio meio que de pijama. Ele falou, mano, eu vi que tu tava aqui, eu precisava falar contigo. Eu tentei me matar. Ele falou assim, tentei me matar que eu tava em depressão. E daí o Johnny olhou assim. E nós tudo na mesa assim, tipo, porra. O cara veio lá da puta que pariu, viu que ele tava, que ele tinha gravado isso. Ele saiu da casa dele pra dizer que 2 dias atrás ele ia, tipo, tirar a vida dele. Só que daí por causa dos vídeos que ele viu do Jane, do Flow, da história, ele não se matou. E daí o Jane falou assim, ah, como é que é teu nome? E daí, acho que era Carlos, cara. Me dá teu telefone. Pegou o telefone assim, ó, fulano de tal, o dia que tu tiver mal, o dia que tu querer desistir da vida, tu lembra? Daí ele fez assim, ó, que todo mundo aqui, ó, tá torcendo por ti. Entregou o celular pro cara, o cara desapareceu, tipo... Saiu chorando e olhei pra mesa, tipo, a galera emocionada e cara, isso marcou. E aquilo ali isso mudou me a marcou. Vida do cara, às vezes. Mudou a vida do cara, né? Mudou a vida do cara. E uma outra coisa que eu faço também
É, tipo, eu vejo ali os comentários, a maioria é eu que cuido do Insta dele, né? Então, cara, um comentário às vezes transforma a vida da pessoa. Então eu cuido, às vezes, quem posta a foto com ele, eu vou lá no Insta da pessoa e comento, bah, que massa, gratidão e tal. Uma galera printa, ganhei meu dia, o Jânio comentou isso e aquilo. Então, tipo, é gratificante, cara. É muito gratificante ver hoje o que a gente causa o impacto na vida das pessoas. Claro, tem gente que gosta, tem gente que não vai gostar, isso tem em todos os segmentos. E é natural. E é natural, mano, é natural. Também tem pessoas que não gostam de mim, tem pessoas que não gostam de ti, ou às vezes elas veem eu fechado, porque eu sou uma pessoa muito fechada, de muito pouco amigo, porque já tomei muito, muito, né, meu? Então, tipo, eu sou uma pessoa blindada. Só que quando as pessoas realmente conhecem quem sou eu, pessoas falam assim, bah, caralho, mano, tipo, tu é bem diferente do que eu pensava. Tu falou pra nós que tu nunca tinha participado de uma entrevista, assim, né? Eu nunca tinha participado, porque lembra que eu falei que as pessoas só querem sugar? 99% dos convites é, ô, meu, vem aí no podcast, traz o Jay. Vem aí no... Foda-se, meu. Tipo, também quero apresentar a minha história. Uhum. Não, então, por que, olha, que eu, cara, vim aqui? Tipo, eu vim porque, ô, meu, vem Vini, eu quero o Vini no podcast. Não que nem os convites, os caras puxam já querendo o Jay. Agora os caras já, ô, meu, traz o Eloy. Tipo, os caras viram que eu já tô com o Eloy, os caras já querendo que eu traga o Eloy, né? Eu sou eu de novo. Claro que ele tem uma puta de uma história, o Jay tem uma puta, claro, de uma história. Mas cada um tem uma história. Quem tá fazendo isso acontecer? Não, e olha a história que ele tá contando aqui, né, cara? Tipo, que nem tu falou assim, ó. Tu puxou no... Eu ia falar antes. E tu puxou assim no início. Quem é o Vini? Quem é o Vinícius Kaiser? E ele começou a falar e não parou mais, né? Mas, tipo, assim, é o podcast que a gente menos não falei. Não, é verdade. É o podcast que a gente menos falou, que a gente menos teve que perguntar algo pra extrair algo. Porque foi fluindo, entendeu? Vai chegar o Cacimental. É, foi fluindo. 3.0 esse ano. Tá louco, velho. Muito massa. Continua. É, então, tipo, tem muita história, né? Eu tenho muita história, tipo, vivência das coisas que eu passo, né? Vamos fazer a parte 2 desse dia já. Não, e o mais legal é que tu começou contando, tipo, realmente o início. Lá do início. Tu começou lá, a gente não precisou falar, tá, mas quem é lá? Lá de trás, não precisou fazer isso. Isso aí é uma coisa que eu, que tipo assim, ó, me chamou a atenção. Agora eu vou falar uma parada pra ti. No teu Instagram. Eu vi que, tipo, antes tu era mais reservadão. Sim. No início. Tu não postava tanta história. Não postava tanta coisa, sim, não aparecia muito e tal. Sim. E hoje eu vejo que tu já tá trabalhando mais no, sim, teu Instagram. Então, tipo, eu vi a... Eu falei, puta que pariu, esse cara é muito inteligente, mano. Porque ele sabe o time. Ele tem o time certo da hora que ele pode fazer o que ele, uhum, pode fazer, o que ele não pode fazer. Só que uma parada que eu olho assim, ó. Tu posta os bagulho sinceramente, entendeu? Sim. Tipo, tu não é aquele cara que vai postar, agora eu vou falar desse, tu, porra, sim, tô nem aí, tu postando os caras ultrapassando 13 de maio lá pela direita, olha aqui, ó, esse cara, entendeu? Mas é isso, mano, entendeu? É, mas tipo, isso, tipo, isso eu aprendi com o Jay. Tipo, isso é uma coisa que eu aprendi com ele. Porque, assim, a gente quebrou muito paradigma. Quem diz muito isso é o Pedro. É o Pedro. Pedro diz. Porque, assim, ó, quando o Jânio surgiu, uhum, qual outro influenciador que tinha? Tipo, eu não lembro. Aí, quando o Jânio chegou, o Jânio chegava assim, ó, ele acordava assim, ó, bom dia e foda-se a aparência. Talvez, eu acho que não é aquele, a realidade, é mesmo. Talvez. A realidade. Qual que é a realidade de muitos influenciadores e muitas influenciadoras? Elas vão lá... Se arrumam primeiro. E a galera não quer ver isso, mano. O homem tava lá. Entendeu? A galera não quer. O Jay acordava de manhã, casa lá caindo, os ratos correndo, e ó, bom dia, ó, peraí, o rato, ó, papapá, e gravava. Uhum. E é isso que a galera se identifica, entendeu? É com a simplicidade. Então, hoje, tipo, eu aprendi muita coisa com ele, muita coisa mesmo. E eu tinha muita vergonha de gravar. Tanto que eu comecei a gravar em Porto Alegre. Que eu via eles gravando e o Pedro falava assim, ó, oh, meu, grava a tua vida, meu, faz um canal no YouTube, grava os teus bagulhos, porque é interessante também a galera conhecer o teu lado. E eu falava, não, mas deixa quieto. Então eu era dos bastidor. E eu ficava observando, eu ajudava nas postagens. Parada, dá, né? muita parada. Eu falei antes, eu tava falando antes, eu achei contigo, né, Lázaro? Eu tava falando antes de chegar. Falei, pô, esse cara, mano, ele deve ter passado, o psicológico dele deve ser muito fodido, porque... Não deve ser fácil, não, porra nenhuma, não, o cara passar por uma parada assim, ó, tipo, lidar com uma pessoa que... E outra,
Isso eu vou falar depois pra ti. Tem uma coisa que eu e tu não conversava. Isso, cara, uma pena que esse dia de hoje não acontece daqui 3 semanas. Porque eu tenho um super trunfo aqui no telefone que se eu mostrar, tu vai falar, tu é foda pra caralho. Mas eu já te não, mas daí tu vai achar não mais precisa, ainda. Mano. Não precisa, mano. Tu vai achar mais ainda. Mano, aqui porque, tipo assim, nós já passamos viu, muita gente aqui. Não, mas mano. Tu viu aquele history que eu fiz chorando aquele dia no hotel, que o cara perguntou pra mim, bah, tu se vê no dia que tu... Cara, eu me vejo todo dia, tipo, porque eu trabalho pra isso, entendeu? Se tu perguntar pro cara que tem uma Ferrari, bah, um dia tu já... Que tu trabalhou pra conquistar aquilo. O Carioca comentou antes uma parada ali que eu li rápido. Que ele falou assim, o Vini dizia pra mim, um dia eu vou ser milionário. Escreve isso, anota isso, eu vou ser milionário. É a lei da atração, lei da atração. Lei da atração. Então, tipo assim, ó, tem uma coisa que aconteceu comigo, mano, que se fosse, cara, com qualquer um, a pessoa ia desistir. De se tudo, matar. Mano. Ia se matar, eu acho. Porque já tive matado na Evoca. O que aconteceu com um bagulho comigo, tipo, no outro dia eu tava lá como se nada tivesse acontecido. Vocês vão ver. Vai ficar gravado aqui. Então, semana que vem, vocês vão ver. Tipo, o que que aconteceu? Daí tu vai lembrar desse dia que eu falar, porra. Tipo, aconteceu um bagulho muito foda, mano. Muito foda mesmo, né? Comigo. Por isso que aquele dia eu desabei. Que, cara, hoje eu carrego não um casco de tartaruga, eu carrego as tartarugas ninja nas costas, tá ligado? Porque é muita coisa que eu passo que eu não, às vezes eu não posso demonstrar o que eu tô passando, né? Só que aquele dia lá o cara perguntou, tipo, e tinha já acontecido essa coisa que aconteceu, e aquele dia eu desabei. E eu gravei e falei, cara, quer saber? Foda-se, vou postar. Tipo, eu postei. E daí, cara, não aguentei, meu. Fui lá chorar no hotel, tava sozinho. Aí fiquei chorando lá uma hora e pouquinho, daí eu pensei, não, cara, não conseguia mais responder ninguém. Tipo, eu desabei, mano. Desabei, eu vi um dia que até os caras tinham me ameaçado de morte. Ah, o cara me ameaçou de morte. Os caras... Não, nem foi engraçado, cara. Eu tava indo viajar. Foi o dia do Pix que tu falou, cara. É o dia do Pix. Eu tenho até hoje os áudios do cara. O cara me ameaçando. Daí falou, eu sei onde tua família mora, não sei o quê, mandou foto e tal. Eu falei, ah, meu. Eu fiquei desesperado, porque imagina, aí o cara mandou ali, mandou o endereço da onde eu fico, às vezes em Porto Alegre, do hotel, mandou os bagulhos, daí eu pensei, cara, daí o Thiago que tava comigo, aí eu já pensei, cara, eu vou meter o louco nele, eu vou mandar esse fuder dele, não, tu é louco, não vai que é, com certeza é cara de facção, então tipo, só fica quieto e concorda com o cara e deixa o cara falando sozinho e bloqueia. E daí eu já ia meter o louco no cara. E daí ele falou, não, daí os caras vão comprar a briga, daí tu vai se fuder. Aí eu, não, tudo certo, ok e tal, e foi. Segurança ruim. É. E daí ficou por isso. Mas o cara sabia ali que eu tinha uns grupos privados já, uns outros negócios ali, e o cara meteu o louco em mim. Aí eu, não, beleza, tudo certo e tal, daí não me ligou mais. O cara se bobear, ele deve estar assistindo nada. É. E daí foi. Os guris são... Entendeu? Os guris são gangster. É, os guris são gangster. Não assim, mas... É. Tamo tudo junto, no mesmo corpo. Tem uma pergunta aqui do Igor. O Igor merece hoje. Ele tá de aniversário amanhã. Tá aniversário, meu. Hoje ou amanhã? Sei lá, né? Que tá de aniversário, esse louco. Todo ano ele tá. Eu tomei 5 cervejas já. Quem é a celebridade que mais te surpreendeu? O Whindersson, nesse caminho? Mano. O Whindersson. Esse cara é fudido. O Whindersson Nunes. Porque, tipo assim, o cara é gigante. Gigante. E ele é igual nós. Ele chegou lá... Um blusão do primo dele, calça rasgada e tênis todo fudido. É um bolsão. Eu acho que, porque, tipo assim, ele foi um dos primeiros na internet, lá no YouTube, né? Ele revolucionou. Ele revolucionou, cara. Eu vi o dia que ele estourou, que foi com aquela música Infância Foda. Eu já gravava vídeo na internet, tanto que eu tenho um canal ali que tem um vídeo de 12 anos atrás do Tibia, que eu falei que era viciado. Então eu gravava, largava vídeo e eu vi o dia que ele estourou. Ele largou esse vídeo Infância Foda, que era uma paródia da música, e no outro dia foi o primeiro vídeo que atingiu 1 milhão de visualização. Uhum. E um dia pro outro. E ali depois ele decolou. Então eu vi ele, tipo, nascer e crescer e o que ele é hoje. E, cara, o cara é muito humilde, mano. Muito humilde. Só que tem um problema, tipo assim, a galera não sabe se portar quando tá com esse tipo de pessoa. Então, às vezes... A gente leva umas outras pessoas junto que, tipo, estão no nosso meio, não do clã, porque o clã já tá acostumado, tipo, com celebridades, não falando pra se achar e tal, sim, mas é o jeito que tu se porta com esse tipo de pessoa. Às vezes, o mais simples que tu for... O mais simples que tu for, tu ganha o cara. 99% das pessoas igual. Quer ganhar o Janho? Convida ele pra jantar e pergunta assim, meu, como é que tá a tua mãe? Como é que tá a tua vida?
Não pede foto, não pede pra ele gravar um vídeo pro teu primo, que teu primo é fã dele. Não pede pra ele te seguir no Instagram, não pede pra ele te marcar. Porque, quem tá cansado? Porque imagina. Ele tá cansado, mano. Ele sai na rua, é 300 pessoas fazendo a mesma coisa. Foi aquele, aquela vez que aconteceu ali, que ele foi no Gago ali, que foi o que aconteceu. Mano, nós conversamos horas. Eu tava na casa do Marcelo Dahmer. Tava na casa do Marcelo Dahmer. E ele me mandou um áudio, meu. Ele tava tatuando, até sim, o barulhinho da tatuagem. Ele me falou, mostrou esse áudio. Mano, eu não sei, eu tô aprendendo como sim, lidar, como com, lidar isso, com isso. Né? Então tu imagina assim, ó, tu pegar, vamos dizer assim, ó, tu pegar você e não, tu não poder mais sair na rua. Aquela vez, agora eu me lembrei, me veio um time aqui. Ele ia vir, mas isso era antes de tu aparecer e tal, lá na vida dele e tal. Que nós ia trazer ele pra cá. Na Gago, né? É, ele me falou, bah, eu vou fazer uma viagem todo o litoral, eu vou de bike, que ele ia de bike e tal. De bike. E daí, tipo, nós ia dar uma grana pra sim, ele e tal, lá aquela vez, pra ele vir pra cá. Até ele ia ficar lá em casa, eu falei pra ele, não, fica na minha casa e tal. Ele fazia umas lives, uma vez nós fizemos uma batalha de rima. Né? Nós fizemos uma batalha de rima, lembra que eu mandei? Uhum. Né? Fazia batalha de rima, direto nós trocava sim, ideia assim, ó, muito direto. E daí, tipo, pá, aquela vez que ele chegou ali, na minha cabeça... Olha a cabeça do cara, como o cara às vezes é inocente também. Na minha cabeça eu pensei, pá, ele deve saber, porque eu mandei, eu falei... É muita gente, às vezes eu tinha separado uma camiseta, tá ligado? Tipo, mandei foto pra ele no WhatsApp, ó, gente, tá aqui a camiseta, tinha uma camiseta do Gago lá, da equipe lá, que eu separei. Uh-huh. E aquela vez, tipo, ele deve ter, tipo, eu na minha cabeça, né, pensando... Ele não sabia quem era, porque depois ele me contou que era o outro dia vocês foram lá, e aí ele veio e falou... Bah, sim, meu, ele não sabia, me pediu desculpa, era, né? Meu. Ele me, tipo, o cara me pediu sim, desculpa assim, ó. Bah, porque é muita sabia, gente, mano. É muita gente. E um erro que eu sempre falo pra ele, não passa teu WhatsApp, mano. É. Ele passa pra todo mundo, agora já não passa mais. Mas antes, aí o que, que ele fazia? Passava o WhatsApp pra ti, tu botava, bah, olha aqui o Jânio. Ó, puf, no grupo e ele respondia todo mundo. E ele respondia. E daí a galera, bah, o Jânio tá aqui, puf, já larga no outro grupo, já larga no outro grupo. Então daí, tipo assim, ó. Cara, a pessoa esgota, mano. Então, ele deu umas crises ali, às vezes, de fobia social, que ele não conseguia ir no mercado, não conseguia mais fazer as coisas que ele fazia antes. Mas isso é pra natural. Pra tu ver como ele era... Só precisava de alguém pra... Só precisava de uma direção, né? Então, tipo assim, os artistas, todos são assim. Tu quer ganhar qualquer artista? Mano, fica de boa. Larga o telefone, escuta a história do cara, escuta o que o cara quer escutar. Porque 99% das pessoas, os caras... Cara, já querem aqui, ó. Olha com quem que eu tô aqui, uhum, ó. Aí já manda pro fulano. Aí o fulano já vai lá quando vê tão aqui embaixo. E foi uma puta de uma sacanagem que aconteceu aquela vez, né, meu? Do cara filmar lá e tal, lá ele, ele tava na boate lá e assim, tal. Ah, sim, aquilo ali foi, cara... E que massa que foi que vocês souberam como fazer. Tipo, sim, ele foi lá e... É, falou. Não, mas aquilo e ali eu e os guri a gente conseguiu converter. Porque aquele dia, né, pra quem não sabe e tá assistindo, né, vazou um vídeo dele usando cocaína aquele dia, né. E eu, cara, eu sofri muito aquele dia, mano. Mas tu não, nem imagina o que sofreu. Pô, agora eu contando pra vocês... Foi aqui? Não, não, foi lá. A gente tava aqui, a gente fez publicidade. Esse bobeiro foi um parceiro dele. Não, olha só. A gente fez publicidades aqui, então, tipo, o pessoal comprou a ideia, né? Uhum. Comprou a ideia aqui. Então, tipo, eles contrataram ele porque ele é uma pessoa top, trazia resultado, tá em alta. E daí, então, tipo, a galera comprou a ideia dele. Comprou o barulho, vamos dizer assim. E nisso foi crescendo, crescendo, crescendo. E um dia a gente tava na Code Barbershop, em Porto Alegre. E eu, desde o início, eu chegava nos contratantes, eu explicava como ele era, como a gente tava fazendo, ó, a gente tá começando, então a gente tá aprendendo, ele tem alguns problemas assim, assim, né, por causa das drogas, porque ninguém sabia, ainda ninguém sabia. Então eu sempre fui uma pessoa verdadeira e abri o jogo com os contratantes, uhum, porque qualquer problema que poderia acontecer, já tavam sabendo. O cara já tava sabendo, né? Então foi bem emocionante, porque foi assim, ó. A gente fez a publicidade da Code e daí eu entrei no carro, uma menina me mandou uma mensagem falando assim, ah, se tu não me dá tanto, eu vou vazar um vídeo dele comprando droga. Bem assim. Aí eu falei, que merda é essa? Aí eu olhei, era um fake, né? Uma menina fake. E, só que, tipo, como eu sabia dos problemas, tipo, eu já, puta merda, será que é verdade? Será que não é? E daí eu pensei, cara, vou perguntar pra ele.
Então fui lá, agi como se nada tivesse acontecido. Os guri entraram dentro do carro, daí eu chamei o Felipe lá, o Osato. Falei, ô meu, tu acha que eu falo ou não falo? Não, vamos falar, porque é um bagulho sério, né? O Pedro também concordou em falar. Então eu tava dirigindo o carro, todo mundo entrou no carro, eu fiquei travado. Tenso já. Tenso, porque eu pensei, cara, será que falo ou não falo? E daí eu pensei, não, vou falar, porque o bagulho é, tipo, é grave, né? Se fosse ter alguma coisa. Eu perguntei pra ele se já tinham gravado ele comprando droga, né, na época. E daí ele falou que não, que era bobagem, que isso era impossível, né, e tal. Aí eu falei, então eu vou mandar essa mina se fuder. Peguei e falei, ó, faz o seguinte, fala com o meu jurídico aqui e tá tudo certo. E passou, isso passou. Aí nós foi indo. Então fui fechando mais alguns trabalhos. Só que, tipo, o seguidor não sabia desse problema dele. Ninguém, sim, sabia, ninguém sabia. Só a equipe sabia e mais as pessoas da cidade dele através do Facebook. Os haters iam lá e começavam a fazer fake e falar, ah, esse cara aí vivia na rua, esse cara aí usava droga, esses bagulho. Então isso começou a me, digamos, a me corroer por dentro. Falei, cara, a gente precisa fazer alguma coisa. Aí o Pedro falava, cara, a gente vai começar a dar indireta pras pessoas nas fotos. Então a gente postava uma foto e dava uma legenda assim, tipo, ah, eu preciso meio que de ajuda. Começamos a, tipo, a meio que esquentar o público, uhum, entendeu? Pra galera ver que tava acontecendo alguma coisa. Se deu certo, eu não sei, né, na época ali. E daí a gente foi fazendo isso. Aí teve um dia que eu tava, a gente tinha feito umas publicidades, daí eu não me lembro muito bem onde é que eu tava, né, e com quem que eu tava. Eu sei que eu tava com o cara aqui de Santa Rosa, acho que ele até tem aqui a propaganda de vocês, que é o Léo, né? Não é o Léo? Tem aqui do celular. Não, a Apple Mania. É, que tem um bagulho aqui que era o Léo, que ele tava com nós, que era na festa de 1 milhão de seguidores, se eu não me engano, cara. E daí, do nada, assim, meu telefone... Tz, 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 cara, começou a vibrar e ligação, isso e aquilo. Eu pensei, meu, que merda que aconteceu? Ah, tu viu o vídeo que vazou, não sei o quê, deu... Vídeo que vazou. E daí eu olhei ali, a primeira coisa, os contratantes. Me tacando ali pau. Bah, aí tu tá viajando. Olha a imagem pra minha empresa. Aí não sei o quê. Bah, aí tu rachou. E tipo, eu não sabia se o vídeo existia ou não. Existia o vídeo. Aí que era o vídeo? Mano, o vídeo era aqui, ó, antigo. A minha sorte que ele tava cheio de tatuagem. Tá ligado? Ele tinha feito cheio de tatuagem. Dá pra ver a diferença. E no vídeo, mano, ele tava magrinho, cabelinho. Dançando. E dançando e sem nada de tatuagem. Aí eu falei, ô meu, olha só, as tatuagens dele não é de agora. E daí no Twitter, mano, eu não tenho Twitter, mas se tu olhar lá, procurar lá, tipo, dava pra ver as mensagens, né? Aí a galera, virou famoso, agora é isso, já tá se perdendo. Normal. Agora não sei o quê, esses guri aí não sei o quê. Aí, cara, falei, puta merda. Aí eu falei, ô, mano... E como é que ele tá hoje, meu? Ele tá super bem, né? Aí, só voltando pra pegar o gancho, aí eu falei, ô, meu, eu rezei, mano, eu rezei aquele dia. O Pedro tava junto, falei, ô, meu, alguém vai nos chamar. Ou é o Flow, ou é o Podpá, ou é o Danilo Gentili, ou é algum programa de TV. E aí nós vamos abrir o livro da vida dele e vamos regaçar. Porque, tipo, a gente vai vir com os dois pés no peito dessas pessoas que estão falando. E veio mesmo. E veio, mano. Deu uma semana, o Flow chamou. Aí, cara, depois do Flow, nós chegamos no Flow. Aí, cara, foi foda no Flow. Como é que eles chegaram até vocês? Pelo perfil dele mesmo? Não, pelo meu. Eu tenho contato com o produtor, até eu deixei o produtor no vácuo aqui de responder. É, tu falou que eles chamaram ele. É, eles chamaram umas 4 vezes no Flow. Só que no Flow eu tô com uma estratégia na cabeça aqui que vocês vão entender daqui a uns tempos. Aí chamaram no Flow, aí a gente chegou lá, tipo, a galera, Nicolas Cagezinho, não sei o que, e eu com aquela história. Que Nicolas Cagezinho, mano, é Fernando Schmidt, é o Jânio. Vamos fazer, eternizar a história dele. Ó, Jânio, tu vai chegar ali em cima e tu vai abrir o livro da tua vida, tu vai falar disso e tu é o único cara que, mano, tem a chave. E foda-se, eu falei pra ele, e foda-se. Ah, mas daí as crianças... Não, que criança, mano? Tu vai contar a história da tua vida, tu vai hypar, porque, cara, esses artistas têm problema, cantor tem problema, as pessoas têm problema, elas vão se identificar com o teu problema e tu vai ver que elas vão te abraçar. Será que é isso? Sim, é isso, pode confiar. Aí ele chegou lá... Aí eu cheguei com ele lá na sala, os caras, não, é só o entrevistado. Eu falei, não, eu também preciso subir com ele. Não, mas aqui na sala, que fica tipo assim, que nem a gente tá, é só o entrevistado. Tu é o quê dele? Eu falei, não, eu sou empresário. Não, então é lá embaixo.
Bah, fica aqui lá embaixo, então ele não vai. E daí ele, não, por quê? Não, porque hoje vocês não estão entendendo o que vai acontecer. E daí os guris lá embaixo, tipo, vamos dizer que tem a escada ali, tem um negócio. Aí os outros, meio que influenciador lá talvez embaixo. Talvez eles pensaram jogando, que tu ia bloquear ele, né, pra falar. É, jogando sinuca e os videogames que tem lá no Flow e tal, tipo, cagando pra o Nicolas Cagezinho, que até o momento. E daí só a nossa equipe lá, tava o tava dois, três da nossa equipe que tinham ido com nós. Estavam lá embaixo no sofá, assim, sentado no sofá olhando. Eles não queriam me deixar subir. Falei, mano, se eles não me deixar sentar ali, cancela tudo, nós vamos embora e foda-se. E daí o Sérgio, do produtor dele, falou, não, então pega aqui, ó, senta naquela cadeira ali e fica ali. E daí eu falei, ó, vocês não estão entendendo o que, que ele vai contar hoje. E a galera não entendeu. Porque o que, que era a primeira imagem do Johnny? Era uma pessoa... gravando o vídeo de meme, estourou e pá, divertida. Feliz, alegre, sempre. Divertida. E quando ele chegou lá, ele falou, cara, se eu não me engano, acho que uns 10 minutos. E ele começou a contar a história dele. O pessoal lá embaixo mandando mensagem, ô, meu, travou aqui embaixo, travou. E a visualização do Flow naquela época foi assim, ó. 10 mil, 20, 30, 40, 50, 80. Nós batemos um recorde naquela época. Até hoje... Pedro mandou aqui 113 mil pessoas. 113 mil instantâneo naquela época. Até e tipo, hoje... quebrou tudo. Aí todo mundo assim, caralho. A galera lá embaixo chorando. O guri ali na câmera assim, ó. Tipo, olhando assim, ó. Não piscava, mano. Não, o Gian não piscava, até produtor. Hoje tem um corte dele aqui que... A gente tem que passar pelo Vale da Sombra. Daí, então, tipo assim, ó. Ali eternizou quem era ele. E o mano é verdadeiro, né? E a forma dele falar é a mesma forma. É, exatamente. Ali a mesma forma daquele vídeo dele em cima da barra circular tomando um latão de manhã cedo. Ali, tipo, ali eternizou o Johnny. Né? Eternizou a história dele. Por quê? É uma pessoa que veio de baixo, que teve problema. Então ele veio lá de baixo já com o problema e foi crescendo. A gente foi, tipo, o Vini. Tentando tirar ele das coisas. E hoje, cara, hoje ele tá assim, ó, 90%. Tanto que tu deixa ele andar super bem. Ah, hoje, hoje ele tá sozinho, tá fazendo os rolês dele, né? Tá fazendo publicidade, né? Hoje, então, tipo, ele tá... Mas ele se escapou de tomar um pau de ti já. Cara, mas ele... esse cara, assim, ó, vou te dizer bem real. Não, é um cara que eu queria sentar, assim, ó, não aqui. Sim. Que eu queria assar uma carne pra ele... E sentar com ele assim, ó. Eu, tu, ele, o Dudu, assim, ó. E não sentar e só escutar e pra o que esse louco tem pra contar. É, e pra Asgard, Dudu, tá ligado? Mano, esse cara, ele tem uma luz, um... Não sei se tu se tu acredita em Deus, o que que tu acredito, né? Mano, isso que hora é agora, Dudu? 2 para as 10. Só deixa eu avisar que o Igor pediu... Se foi. Não foi renovada a participação no Beat. No, que o Beat é nosso. O que o Beat é nosso? É, não, o Beat é nosso. Ele é várias coisas nossas. Não, o Beat é nosso. Como é que eu vou dizer? Ele é nosso assador de carne. Nosso mascote, né? É nosso mascote. Nosso Beat mascote. Aqui no podcast. E hoje ele não pôde vir. Ah. Então o pessoal já tá pedindo. Ah, aí. Pedindo dele. Ele tá o Beat, ele tá. Pode ser que agora, como ele casou. E a Laís não deixou ele vir, mas enfim, ele sempre vai estar aqui eternizado. A gente vai botar até uma foto dele aqui, se bobear. Junto com as tuas. Junto com as minhas. Tu viu o que os caras fizeram comigo, Vini, aí, ó. Sim. Fizeram um meme meu. Pô, o Jaime me mandando mensagem e me ligou agora. Liga pra ele, hein. Será que ele atende? Ligar pra ele. Ó, tá digitando. Ele manda a figurinha dele mesmo. Deixa ele. Deixa ele ficar feliz. Ele manda a figurinha dele mesmo. Não, vamos incomodar o cara esse horário, ele tá tranquilão lá. Fazendo aquela boia que ele fazia lá. Ah, o cara fazia umas comidas, meu. O cara, eu até tentei reproduzir um dia lá, mano. Não deu muito certo. É só ele que consegue. Ele tá te assistindo, será? Não, ele tava pedindo o que, ele é pra fazer. Agora tu tá liberado pra ir no banheiro, Jair. Eu disse pra ele. Olha aqui, ó. O que fazer, meu? O que fazer, meu? Mas vamos aproveitar o gancho, Dudu? Vamos. Galera, ó. Ah, agora já é tarde, né? Mas aqui, ó, quem tá assistindo, então, se quiser ajudar os guris aí também, se inscreva no nosso canal, tá? Entra no nosso canal. Entra no nosso canal aí, se inscreve, tá? A gente traz sempre pessoas aí da cidade e região. Pera aí, me atende aí. Ó. Só cuida o que tu fala, ó. Vamos, ó. Olha aí, ó.
Vamos! Ah, ele tá assistindo. Ele tá na balada, velho. Meu Deus, onde é que tá esse cara? Tá numa escola? A galera falou. Eu tô... Esse cara não tem, mano. Tu tá onde? Meu Deus. Meu Deus. Ah, tô no podcast aqui, ó. Bota, meu Deus, bota cara. Ali. Que é isso, né, que ele tá, meu? Olha aí, ó. Ó, tu tá ao vivo aí, meu. Ó, quem tá ao vivo aí. Não, mas ele tá no podcast. É um podcast, gritem, é diz ele. O podcast, gritem. Vamos! Ó, o podcast, gritem, diz ele. Fala com ele, Vini. Fala com ele, Vini. Tá, depois eu te ligo. É os guris. Aí, ó. E essa camiseta, arruma uma pra mim aí, do Brasil. Tu tá onde, meu? Tá, depois eu te ligo, viu? Olha quanta gente, meu. Manda um salve pro pessoal lá, meu. Deu! Tá! Depois eu vou mandar. Olha eles gritando. Agora eu tô me gritando, ó. Mostra ali pra nós. Faz isso. Deixa eu printar. Cara, depois eu te ligo. Te ligo depois, querida. Aleatório demais. Fala, Dudu. Qual que é o momento agora que nós vamos ter? Vini. Então, Vini. Agora chegou o momento, Vini, que temos em todos os nossos episódios, né? E hoje é com a volta, tu tá fazendo a volta do nosso podcast, né? 2023. Temos o momento Cacimental. Que porra é essa? Isso aí surgiu em um dos episódios, não lembro qual. Alguém botou, alguém falou, né? Que é o momento Cacimental. Alguém tava assistindo na hora e falou que é o momento Cacimental. E o que é o Cacimental, Dudu? O Cacimental é o momento que o Cassiano se torna uma pessoa mais sentimental, porque ele é muito louco também. É. E... Tipo Johnny. E que ele vai falar palavras bonitas pra você. Não, algodão doce. Eu sou um cara... sentimental. Sensitivo. Então eu consigo, às vezes... A maioria das vezes eu consigo descrever as pessoas, mesmo sem conhecer. Sou meio que um cigano, assim. Um cigano colono. Vini sexto. É. Panela. Mas, Vini, agora que tu me falou que tu acredita em Deus, talvez tu vai se conectar nessa realidade. Alguns meses atrás a gente até entrou. Eu entrei em contato contigo, te chamei e tal. Pra gente trazer o Janho, né? E não deu certo, talvez, da primeira vez. Mas a gente pensa assim, cara. Eu sou um cara que eu aprendo muito na minha vida, assim, com as coisas, muitas vezes, que eu faço, com as minhas ações, às vezes com os meus erros, muitas vezes. E, cara, eu vejo assim, eu te vendo, tá? Eu te via de uma outra forma. Hoje tu me mostrou. Talvez porque antigamente tu não dava tanta abertura. Não se mostrava, sim, tanto na tua rede social. Mas existe. Isso eu acho que é do ser humano, não sei. Isso é uma coisa que eu tento todos os dias tirar de mim. Talvez esse preconceito, essa parada é uma evolução constante minha. E eu tento todos os dias buscar eu ser melhor, essa parada, e me fortificar. E conhecer pessoas verdadeiras, né? E hoje, eu já tava vendo através de algumas pessoas que a gente tem alguns amigos em comum e tal. E procurei entender e conhecer um pouco mais de Vinícius Kaiser antes de a gente tá tendo essa conversa aqui, cara. E eu vejo que tu, hoje, com tudo que tu me contou aqui, contou pra nós, pra toda essa galera que tá assistindo nós, que tu é um cara abençoado por Deus. Amém. Né? Usado por Deus. Tu talvez não tenha, ou não sei se tu tem essa
Percepção. Essa percepção, se tu já discerniu tudo isso, de que tu libertou uma pessoa de uma praga, vamos dizer assim, que é as drogas, o vício, é uma praga. Eu já vivi isso, o Dudu sabe, eu conto pra poucas pessoas essa parte da minha vida, porque foi uma parte que eu perdi muito, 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 sou uma pessoa muito sentimental, perdi muita coisa e aprendi a viver com isso e demorei pra me perdoar e me reencontrar e buscar aquela pessoa que eu era. Ainda tô em busca e amadurecendo e melhorando. Mas tu é uma pessoa, assim como o Dudu, é uma pessoa que Deus deu o dom, deu o poder e deu a voz. Deus te deu uma missão e tu compreendeu completamente a tua missão, o teu objetivo aqui, e tu libertou não só uma pessoa, tu libertou através dessa pessoa que entrou na tua vida, mudou a tua vida, que mudou a tua vida, sim, vamos dizer assim, te abriu portas, sim, te abriu muita coisa, muitos caminhos, te fez tu se reencontrar, se encontrar, talvez, tu libertou uma geração, tu libertou muitas pessoas. Muitas pessoas podem dizer que foi o Johnny. Foi o Johnny também. Sim. Mas pra isso se fortificar, isso ter uma raiz, isso ter uma base, a base foi você. Então Deus te deu essa paciência, te deu esse poder, esse dom, essa força de não desistir, essa persistência. E hoje eu vejo, cara, que o Vinícius Kaiser é um cara foda pra caralho, mano. É mais foda até que pessoas que eu admirava e que admiro. Não perdi a admiração, mas eu vi que às vezes eu botava umas pessoas num pedestal ali e às vezes tem pessoas que estão muito mais além. E que estão próximas de nós. E que estão próximas de nós. Então as pessoas... uma coisa eu vou te dizer, cara. As pessoas que... haters, vamos dizer, ou pessoas que te olham de uma forma diferente, essas pessoas não te conhecem realmente, sim, como tu é. Não conhece teu coração, não conhece a pessoa que tu é e o que tu pode fazer. Sim. Então, eu vou te dizer uma coisa, cara, de todo o meu coração aqui. Não só por mim, porque eu sei que nesse momento eu posso falar pelo Dudu também. Tu ensinou pra nós hoje que tu deu uma aula, velho. Tu deu uma aula do que é ser uma pessoa coração e do que é ser uma pessoa persistente e acreditar. Acreditar, não só em si, mas acreditar nos outros. E tu me mostrou hoje aqui que pra gente acreditar e botar fé em alguma coisa de outra pessoa, a gente tem que acreditar em nós, por mais fudido que a gente esteja. A gente tem que acreditar em nós. Tempo ruim, tempo todo é tua frase e isso aí tem que mesmo ficar marcado na tua vida. Então eu só tenho que dizer uma coisa, cara. Muito obrigado por tu ter vindo aqui. E espero que as pessoas que estão assistindo a gente aqui tenham captado tudo isso que tu quis passar pra nós e tu passou com maestria pra nós. Então, muito obrigado por tu estar aqui e principalmente que a coisa mais pura, a coisa mais magnífica, mais maravilhosa que tu tem em ti, que é a tua humildade. Porque nenhum momento que a gente começou a conversar, não só sobre vir aqui, mas... a gente começou a trocar ali, pá, eu falava contigo, tu respondia um story meu, eu respondia um teu, tu reagia uma parada minha, eu reagia uma tua, tu sempre foi muito humilde comigo, cara. E isso, por mais que a gente esteja no topo, isso é uma coisa que eu falo pra todo mundo aqui da nossa cidade, pro Dudu, pra pessoas que são artistas, que trabalham com a arte, eu sempre falo uma coisa, cara. E eu acredito 100% nisso. Não importa o artista que tu é, o tamanho foda que é a tua arte. Se tu for um merda, sim, como pessoa, tua arte é uma merda também pra, exatamente, mim. Exatamente. Pra mim, tá? E pra mim, hoje, tu é um cara sensacional. Tu é um cara foda, mano. E eu quero, assim, ó, pro resto da minha vida, mano. Eu quero te acompanhar, te ver vencendo, te ver cada vez maior. Te ver cada vez mais ajudando pessoas, acreditando em pessoas e mostrando o talento dessas pessoas que vêm de baixo. Porque é muito fácil a gente olhar
celebridade, artista, fudido em São Paulo, Rio de Janeiro, no caralho a quatro. Mas pessoas do nosso Rio Grande do Sul, tu já tá nível classe A, entendeu? Então, parabéns pelo teu trabalho, parabéns pela tua trajetória. Deus te iluminou, Deus te guiou e Deus te abençoou. É isso. É isso. Vai ter esse parte 2 aqui? Cassino. Vai ter. Agora vai ter. Eu vou só mostrar uma foto só pra vocês. E daí, deixa eu ver, não vai pegar aqui. Não, só pega. Eu vou mostrar lá. Eu vou tomar até tá. Uma cerveja. Também um fardo aqui. Deus. Aqui, deixa eu carregar. Isso fica aqui, tá? Que é a parte 2, que daqui uns dias vai vocês ter? Vão ver. Pô! Então vocês entendem o peso? Porra! Caralho, irmão! Deixa a galera curiosa só. Olha aqui, ó. É. Ó. Tremendo. Meu Deus do céu. Aqui, ó. Tempo ruim o tempo todo, mano. Porra, essa frase aí, mano. Caralho. Aí daqui uma semana vocês vão entender, tipo, toda a história, tá ligado? Caralho, velho. Agora eu buguei. Vai, bati a nave, mano. Então, tipo, isso é o peso, tá ligado? E nunca demonstrei, tá ligado? Tipo, tempo ruim o tempo inteiro. Mas... O cara que sabe lidar com a dor. Esse aí é o master. Tamo junto. Tu é o rei do clã da Irlanda. Tá. Vini, antes de nós encerrar isso aqui, mano. Porque a gente não pode contar tudo no primeiro, não, entendeu? Não tem como. Não tem, não existe, mano. Eu quero que tu... Puta que pariu, viado. Tá louco, meu? Foda, quero, né, que tu me diga assim... O que tu queria deixar como mensagem aqui hoje? Se fosse o teu último dia da tua vida, mano, o que tu queria falar pra galera? Cara, que, tipo, não importa da onde... Tô tremendo, já vi a foto. A mensagem que, tipo, eu posso passar, que eu sempre falo pra pessoal que anda comigo, é nunca desistir, cara. Por mais pequeno que você seja hoje, tipo, tu pode ser grande amanhã. Só que o que depende do esforço que você faz para ser o que você quer ser, né? Então, um exemplo que eu sempre trago para as pessoas é, cara, tipo, por que fulano tem as coisas e tu não pode ter? O que ele tem de diferente? Nada, mano. É só tu traçar um objetivo, tu eliminar as barreiras que tu tem, os teus problemas, e tu vai em busca, né? Problema todo mundo a gente tem, né? Que na verdade nem é um problema, são obstáculos, né? É obstáculo. O que é um problema? Problema, meu pai tem um problema. Meu pai é deficiente físico, ele não caminha. Então ele tem um problema. Meu pai é surdo e mudo. Né? Ele tem um problema. Agora, as pessoas não têm problema, as pessoas são saudáveis, as pessoas têm saúde, as pessoas vão atrás. Então, meu pai é tipo uma referência master pra mim, porque por mais problema que ele tem um problema, que ele é deficiente físico, ele se formou em direito e ele é gerente da Corsan. Agora, tu pega aí a gurizada saudável, os caras não fazem nada com nada da vida. Então, aquilo que eu falei de não perder tempo, que eu não bebo, eu não vou em festa, não... Tipo, isso é eu, Vinícius. Eu acho isso, tipo, pra mim, é minha vida, entendeu? Se as pessoas gostam, tranquilo, é a vida delas. Só que eu não quis perder esse tempo, porque esse tempo lá na frente, ele cobra, mano. Ele vai cobrar. Tá ligado? Eu no meu Insta ali final de semana, enquanto a galera tá indo aqui no Rio, aqui, andar de jet ski, andar de lanche, gravar isso daqui com uísque e cerveja, eu tô pensando alguma forma com os meus brothers ali no grupo de como nós vamos ganhar dinheiro pra comprar nossa casa, pra que daqui tanto tempo tirar o pé do acelerador e quem sabe curtir daí, entendeu? Só que, tipo, o tempo cobra, meu. O tempo cobra. Então, não perdem tempo. Focam naquilo que vocês realmente querem e pagam o preço, mano. Tipo, paga o preço. O que é pagar o preço? O preço é o que eu fiz ontem. Paguei o preço. Ontem eu tava em Araranguá. Eu fiz 610 quilômetros. Hoje, madrugada aqui, ó. E encontrei cachorro, encontrei coelho morto ali, né? Encontrei as coisas. Podia falar que não ia vir, né? E é isso, entendeu?
é pagar o preço dos bastidores. Pra ter hoje, pra galera me ver só andando de Camaro, eu falo, ah, o cara lá achou um influenciador, o cara estourou lá e hoje tá rico. Não é, meu, é o preço que a gente paga, entendeu? Então o que eu posso falar pra galera é não perder tempo, tipo, com coisas fúteis e focar no que realmente interessa, né? O lá na frente, a vida é curta. Então aproveite agora enquanto a galera é nova aí, vai atrás, tem saúde, faz as coisas acontecer e lá na frente curtem um pouco a vida, né? Então é isso. Obrigado, Vini, então de coração, realmente, por ter disponibilizado teu tempo. E ainda mais que tu tava lá, né? Longe, podia muito bem, que nem tu falei. Podia muito bem falar, ah, gurizada, eu... Não, compromisso é compromisso, né? Palavra gangster. É isso aí. Surgiu um imprevisto, não vou conseguir colar e já era. Então, obrigado mesmo de coração. Obrigado, eu que agradeço pela oportunidade também, né? Fico feliz que o pessoal aqui da região viu meu reconhecimento e me convidou, né? Então, eu vim direto aí. Com certeza. E nós temos aí, então, um agradecimento especial aos nossos patrocinadores, né? Que é a BR Fonia, Compunil, Loja e Tecnologia, Steph Bebidas, Shop Brahma Express, Apple Mania, Celulares, Gago Bikes e Fitness, Loja Bonnie Clyde. E tem os apoiadores aí, a galera que tá sempre apoiando nós e também. Tem eu! Deixa eu falar, por favor. Fala com o pessoal. Galera que tá sempre apoiando nós aí também, que é a Delivery Munch Santa Rosa, Dump Store Loja. Dump Store Loja. Dump Store, né? E Tradicional Barbearia, que é os guri que corta os cabelos dos outros guri aí. E da onde que veio esse aqui? Esse é do Delivery Munch. Ó, meu. Delivery Munch. Será que o Johnny não vem apresentar um podcast? Dá pra tentar. Imagina, meu. Mas ele tinha que apresentar, né? Não, mas é isso que eu tô falando. Ele nós vamos fazer um... Lá na casa dele tem um estúdio que a gente tá construindo, que ele vai convidar as pessoas. Mano, aí que... Aí tem que ir lá. Viu? Aqui lá. Agora eu vou ideia dizer. Também. Que fodido que ficou aquela casa, nossa, mano. Ficou da hora. Você salva. Não, o projeto é muito foda lá. Não tem, mano. Agora tem açude e tem o podcast atrás. Porque de que eu pensei, a galera tá convidando ele pra podcast? Não, mano, convida a galera pra ir pro teu podcast. Aí não é um podcast sentado. Falando, esse cara aí. Aí não, tu pega, mano, e faz o que, que o Jânio gosta de fazer. Jânio's Gourmet parte 2. E é só a parte 2, que é o meme. Eu falei pra ele, ó, sempre usa a parte 2. Aí tu gruda uma boia lá e entrevista os caras. Em vez de tu ir lá no podcast, tá, mano. Os caras vêm. Os caras vêm, meu. Os caras vêm. Né? Essa é a ideia do podcast. Esse cara. E daí vai ser ele fazendo boia pra galera. E daí do jeito dele, inventa umas boias loucas lá, faz uns bagulho dele. Né? Salva-se quem puder. E aí já era. Vamos deixar um... Como é que é? Fala. O quê? É tipo um pré-agendado, assim. Quanto tempo tu quer, Vini, pra contar a próxima história? A parte 2. Não, bota, pode, deixa eu ver, na foto. Vini's Gourmet parte 2. Vini's Gourmet parte 2. Cara, mês que vem já dá pra fazer, que tem muita coisa mês que vem. Agora, mês que vem eu vou começar a focar no Eloy também, né, na carreira do Eloy. Eu só tô meio que travado, entre aspas, com ele, porque tô dando preferência na franquia agora, dia 11, inauguração, então é muita vamos coisa. Lá, não, vamos lá, tô convidado, né, a galera aí que tá assistindo aí, que é aqui da região, pode ir lá, vai ter chopp liberado e tal. Música ao vivo também a gente tá tentando. Então daí, depois disso, eu vou meter marcha ali na carreira do Eloy. Vou fazer ele explodir também com as ferramentas que eu tenho, esse conhecimento é que eu tenho. Aí também vou gravar toda a trajetória dele ali, né? Construção da casa, essas coisas, né? E, cara, eu nunca tô sozinho, né? Que nem eu sempre falo. Tem o Clederland ali, o Osato, o Pedro, o Gustavo, o Janho, o Thiago. Então sempre a galera tá toda junto, né? A gente pensa em conjunto. Cada um tem a sua parte ali na equipe. Tem alguma forma que a gente possa ajudar? Dá pra pensar. Pensar, agregar alguma coisa. Bota eu de vestido. Sabe, tu sabe, mulher, que, sabe que os guri gostam de fazer coisas diferentes aqui na região também, né? Sim. A gente gosta de... Vida a dança. Quando é que é a dança? Até eu vou passar lá. Sexta-feira. Vamos botar... Ô, Mantei! Que é movimental. Vamos botar o Mantei. O Mantei tá viajando. Foi viajar. Ele vai vir? Eu botei ele no compromisso, se ele não vir vai ficar feio pra ele, eu falo aqui, ó, já. Esquece, pai, se tu não vir, aí, mantém, o aí, problema mantém. Vai ser teu, os guri, a minha promessa eu tô cumprindo, agora é contigo, e já vou deixar mais adiantado também. Viu, mas ele tem o, se não tem, ele tem o substituto dele. Não, que tem eu que quero vir ele, também. Não, eu desafiei ele, não. Não, mas alguém dele. Tem que vir. Ele. Alguém tem que vir. Ele. Ele vai vir, ele me mandou hoje que ele vai vir. Se ele estiver viajando e ele não vir, aí tu... E não, eu vou... Eu desafio o prefeito, não desafio o substituto dele.
Eu sou homem de palavra, quero ver se ele... Vamos ver então. Pega aqui, aqui é tempo ruim o tempo todo. vamos lá, sabadão. Então. Vamos lá. O Jânio vai estar lá, meu. Vamos lá. É, de manhã ou é tarde? Não, de tarde. Manhã, tarde. De tardezinha, né? Bah, meu, coitado. Vai estar lá. Você avisou ele que ele vai sofrer? Do quê? Bah, tá louco. Não, ele já sabe, já fez a outra... Ele foi na franquia de Alvorada, de Estância Velha lá, que tá bombando. Foi mais de 1000 e poucas pessoas que circularam. E Silveira lá. Vai estar lá? É, Silveira vai. De vai. Helicóptero. Ele mandou mensagem. Ele tava fazendo aula de helicóptero. Ele e o Billy, né, cara? O Billy é foda. É gente boa. O Billy, eu queria trazer o Billy aqui, meu. Trazer. Porque os caras têm... O Billy é do Marcelo? Não, o Billy é o dentista, mas ele que tem a Ferrari, o helicóptero lá. Ah, tá, isso, pessoal. É. O Silveira tá fazendo aula, né? Ele tava andando com o helicóptero esses dias. O Silveira tem uma puta de uma história. Não, o Silveira também, o Silveira é massa. É empreendedor, por isso que a gente se bateu ali, ele é meu sócio no frango. Esses dias eu falei pra ele, Silveira, vamos abrir um negócio. O Silveira eu levei no Richard, ele só não usou rapé porque ele tava com 17 anos. O Richard olhou assim pra ele, tem quantos anos? 17. Não, então deixa quieto. Ele me gravou, nem vale gravar. Ele é foda. Um abraço pro Silveira, tá assistindo nós. Silveira vai vir aqui, meu. Tem que cobrar, ele ia trazer o frango aí pra nós. Até que horas vai a inauguração, pediram aqui? Ah, vai até a última pessoa sair, não tem hora. Não tem hora. Vamos mandar um abraço pro Pedro aí, cara. Pedro Vieira. Vou te contar essa história agora que antes de nós finalizar. Quem mais que é o clã? O Thiago. Gustavo. O Pedro, Igor também, né? Nosso designer ali, o Igor. O Pedro começou comigo, com nós, a empresa que nós temos hoje, a Showtime Eventos. Ele começou conosco também. E tu dançou com ele? O Pedro dançou comigo a primeira vez na vida dele. Primeira vez na vida. O Pedro dançou, a primeira, nós ensaiávamos no quintal de casa da minha casa, da minha mãe lá. Em cima da grama, Pedro copiava todas as coreografias. Agora vou falar, ele tá assistindo, né? Vou falar. Ô Pedro, copiava todas as coreografias do Chris Brown. E aí o Pedro, cara. Agora eu vou falar. O Pedro tá assistindo, né? Vou falar. O Pedro, cara. O Pedro. A gente foi. A primeira vez que a gente dançou, meu, foi num. O Pedro era muito focado, mano. Ele trabalhava no São Luís de empacotador. Não, o Pedro era focado. E. E até nós brigava muito, né? Eu e o Pedro. Eu quase matava. Tu briga com todo mundo? Não, eu brigo porque eu sou revoltado. Mas as pessoas têm que entender. O Vini entendeu o Johnny, porque o Pedro não pode entender o Cassiano, né? E aí o Pedro, nós ensaiava atrás. Vocês tinham os grupos de vocês. E eu e o Pedro dançamos um duo contra os grupos lá em Giruá, lembra? Foi a primeira vez que nós dançamos. E o Pedro sempre foi um cara... Lá na muito... Aliança? É, lá na Aliança de Giruá. Mas o Pedro foi sempre um cara muito focado e muito... Ele buscava muito o que ele queria. E eu admiro muito o Pedro por causa disso, né? Tipo, nós já brigamos, já se xingamos. Mas eu tenho uma admiração no Pedro pelo fato da determinação do Pedro. O Pedro sempre acreditou muito no potencial dele. Até você tá assistindo aí, um abraço pra ti, Pedro. E admiro muito a tua persistência, a tua... É, o Pedro agora tá de mochila, né? Ele botou a mochila nas costas e foi fazer o que eu fiz no começo. A única coisa que o Bruno, que o Pedro tem que fazer, a única, isso eu vou falar aqui, ele deve estar assistindo, se ele tá assistindo... Olha, falou que vai treinar na Tapiporã, tô esperando vocês lá. Né? Tem que fazer uma batalha de b-boy, pai. Ó, Pedro, tu nem aguenta mais. Tu sabe que o pai é sanguinário. O Pedro, a única coisa que ele tem que fazer é emagrecer. Pedro tá a bola, ó. E outra, quando tu anda com aquela mochilinha atrás, ó. Agora intimou. Quem tá... Não, filmou. O Pedro, quando ele bota a mochilinha nas costas, parece que ele que tá com o casco da tartaruga ninja dele nas costas. Ó, ele falou, ó, Cassiano, assim que acabar o podcast, ele vai lá no Tapiporã treinar. Não, né? Nem começa que tu começa a fazer poeira lá nas pedras britas com os pés lá, com os Puma Suede. Dá uma segurada. Tu começou com o pai, agora segura, pai. Né? Mas um abraço pro Pedrão aí. Pedrão, batalhador, o cara que sonha e acredita no sonho e vai atrás. Um brinde pra ti, Pedro. Nunca tomou uma cerveja comigo. A última vez que tu tomou cerveja, tu tava debaixo de uma árvore na frente da tal lá. Antiga tal. Essas histórias que a gente não pode contar, né? Vou mandar um abraço aí. Um abração aí pra todo mundo. Então,
Galera, queria agradecer então mais uma vez o Vini por estar aí. O Vini é um cara muito reservado, cara. Uma hora nós vamos ter que dar um fogo nele, cara. Eu não bebo, não bebo. Vini, um dia tu vai. Eu não bebo, não bebo. Eu vou arrumar uma taquara essa semana. Até dia 10 eu vou arrumar uma taquara e um rapé. Mês aqui. Que vem vai ter podcast com o Vini e taquara. Você sabe que o Pedro é meio índio, meu? Ele vai levar um índio lá. Não, o Pedro é... O Pedro é meio índio, ele vai levar uma taquara e um índio lá pra ti, lá no sábado. Galera, valeu, galera. Um abraço salve, aí. Salve! Muito valeu. Obrigado. Vai ter Vini Kaiser parte 2, parte 3, parte 4, se você quiser. Quando encontrar o helicóptero. O único helicóptero em 13 de maio que tem o Billy, mas vai ter o do Silveira. A minha vai ser a primeira Lamborghini em 13 de maio. Lamborghini roxa vai ser. Roxa ou verde? Escreve aí, ó. Roxa ou verde? Ó! Já falei faz horas. Salve! Tu tá atrasado, cara. Tô atrasado. Valeu. Até terça-feira que vem. Quem quer terça-feira?